Fala galera! Boa noite pessoal de todo o Brasil! Essa gente maravilhosa que está aqui para essa live, parabéns por você estar dedicando seu tempo para o estudo. Muita gente fala para mim, Rodrigo, eu quero passar em concurso, eu quero. Tá bom, você quer, legal, é o primeiro passo, querer. Mas você está fazendo a sua parte? Você está dedicando tempo para o estudo? Você está usando os materiais certos para estudar? Ou você está só na querência? Ah, eu só quero. Não, pessoal, querer sem fazer o que tem que ser feito não adianta nada. Intenção sem ação só gera reprovação. Então é isso, pessoal. Nós estamos aqui hoje para a gente falar de direito constitucional. É sempre uma grande alegria estar aqui com vocês. Normalmente, segunda-feira, às 8 da noite. Hoje, excepcionalmente, na terça-feira, às 8 horas. Galera chegando aí, boa noite, Lourdes, Regina, Newton, Jorge, Márcia, Silva, Patrícia, Jackson, Júlia. Olha aí a Marta, Edith, pessoal chegando. E ó, tô colocando o link do material para vocês aqui no chat. O link também está sendo colocado na descrição do vídeo. E quem está assistindo aí pelo Instagram, galera do Instagram, olha a galera aí maravilhosa no Instagram. Deixa eu colocar o link para vocês do YouTube. Venham para o YouTube. Porque no Instagram você só está vendo aqui um pano verde atrás de mim, que é o efeito do estúdio do Chroma aqui. Mas no YouTube não. No YouTube atrás de mim tem um slide com conteúdo, inclusive com o tema de hoje. Nós vamos falar sobre os direitos e garantias fundamentais, que é o assunto mais cobrado em concursos públicos. Se a gente pegar os concursos públicos em geral, esse é o tema mais cobrado. A gente vai falar sobre a parte inicial dos direitos e garantias fundamentais, o que se é chamado de teoria dos direitos fundamentais. Você vai compreender como é que isso está estruturado na nossa Constituição, beleza? Olha aí, Diego, Rosimeire, Claimar, Adelson, Lucinéia, boa noite, Andréia, Japa, olha, Rafa, Vera, Diego, GDC na veia, isso aí, Érica está aí na área também, Robson, Catarina, show de bola, olha aí a Catarina, Catarina que inclusive participou da semana do Gabaritando Direito Constitucional. Ganhou a bolsa integral, não é verdade? Então, pessoal, a gente fechou as matrículas do Gabaritando Direito Constitucional, da turma completa do GDC, na sexta-feira passada. E, inclusive, algumas pessoas, a gente liberou o boleto na quinta-feira, algumas pessoas emitiram boletos para pagar nessa semana, tinha alguns boletos vencendo ontem, alguns hoje. Então, é o seguinte: ainda há possibilidade de surgirem algumas vagas caso alguém não pague o boleto. Então, se você bobeou, dormiu no ponto e não garantiu sua vaga no gabaritando direito constitucional, mas você quer fazer parte desse treinamento completo, você vai entrar lá no gabaritando.com.br e vai entrar na lista de espera. A lista de espera não garante que você vai conseguir uma vaga. Eu aviso para vocês, as vagas são limitadas porque eu dou acompanhamento para a turma em grupo de WhatsApp. É um atendimento diferenciado do que você encontra em qualquer outro curso, por isso eu tenho que limitar as vagas. É possível que surja alguma vaga extra? É, mas não é garantido. Então, se você bobeou, mas quer fazer parte do gabaritando do direito constitucional, entre no gabaritando.com.br. Jane! Tá me ouvindo? Material tá restrito, tem que liberar o material para o pessoal. Eu acho que na hora de compartilhar, ela esqueceu de desbloquear a minha. Querida, deixa eu abrir aqui para liberar para vocês. Deixa eu ver aqui. Compartilhar. Exato, está restrito. Perfeito. Qualquer pessoa com link. Já liberei. Pronto. Qualquer pessoa com link agora consegue baixar. Tá vendo? Isso que é bom ao vivo, né? Vocês estão aqui ao vivo comigo. Então, qualquer problema a gente já resolve na hora, sem problema. Já está liberado, tá bom? Então, se você quiser baixar o material, imprimir o material dessa aula, aproveite, beleza? Então tá aí, o nosso link está liberado. Deixa eu só ver aqui porque vocês sumiram aqui. O chat do YouTube sumiu aqui para mim. Deixa eu só abrir aqui novamente para ver vocês aqui, ver as mensagens de vocês. Muito bem, queridos. Esse tema, direitos e garantias fundamentais, é um tema muito importante, é um tema cobrado em praticamente todos os concursos e nós vamos começar a falar sobre ele agora. Dei esse recado sobre a lista de espera, então se você quiser participar do treinamento, entre na lista de espera, converse com a minha equipe, de repente
você consegue ainda uma vaga, tá bom? E deu certo aí no material agora? Show! Link do material, deixa eu colocar aqui, ó, no chat de novo, caso tenha mudado. Agora eu consegui entrar aqui de novo no material, maravilha. Pessoal, chegando aí da live da Tati, teve agora a live da professora Tatiana Rodrigues, inclusive vai ter a semana da redação definitiva, convido vocês a participarem. A professora Tati é muito top, nota mil. Então, eu recomendo muito. Se você quer realmente ter um desempenho bom em português de redação, entra lá no tatirodrigues.com.br, que é justamente o link para você se inscrever na semana da redação definitiva, tá bom? Galera que está lá no Telegram também, eu tenho um canal no Telegram, postei também o material lá. Então, o material todo postado direitinho, bora para aula, que já passou tempo a beça, e agora vamos começar. Show? Olha aí, pessoal presente. Simone, quanto tempo, Simone? Simone tá aí. Um alô, pessoal de Currais Novos, Janaína. Vamos nessa, pessoal. Vamos lá. Bom, pessoal, mais um aviso rápido, que é o seguinte: para quem vai fazer concursos em que o edital pede um conteúdo menor de direito constitucional, como concurso do DPEM, INSS, PF, PRF, para policial, o conteúdo de constitucional é bem pequenininho. Polícia Civil de muitos estados, por exemplo, do Rio, para investigador. Polícia Civil do Paraná, se eu não me engano, para escrivão e agente. Polícia Civil do DF para alguns cargos. O conteúdo de constitucional é bem enxuto, bem pequeno. Para essas pessoas que vão fazer um concurso e o conteúdo é pequeno e que não tiveram condições de investir no gabaritando direito constitucional, que é bem mais completo, vou fazer uma super, super oferta essa semana. Eu tenho um curso menor, mais enxuto, chamado Direito Constitucional Essencial. Esse curso custa R$ 497, mas nessa quinta-feira, somente nessa quinta-feira, é Black Friday antecipada, esse curso vai ser oferecido com um desconto único e exclusivo, por um único dia. Então, quinta-feira, de 9 da manhã às 19 horas. Quem quiser aproveitar o desconto, vai ter que entrar no grupo VIP e vai receber o link de matrícula com super desconto só dentro do grupo VIP. Então você anote aqui o endereço para você colocar no seu navegador, ó, é joinzap.app/DCEVIP. Esse é o link para que você possa entrar no grupo VIP, beleza? Só quem tiver no grupo VIP é que vai receber esse super desconto do direito constitucional essencial. Beleza, pessoal? Então não dê bobeira. Entre no grupo VIP, se você quiser aproveitar essa oportunidade de estudar por um valor bem menor. Rodrigo, pô, mas eu queria mesmo é o gabaritando direito constitucional que é o completo. Maravilha, entra na lista de espera. Ah, mas eu não tenho dinheiro. Pô, então entra no direito constitucional essencial. Você já vai ter pelo menos aqueles assuntos mais importantes, aqueles que são mais cobrados em concurso, que com certeza já vai te ajudar bastante. Beleza? Ah, depois eu posso fazer o upgrade para o gabaritando direito constitucional pagando só a diferença? Pode. Então, quem entrar no direito constitucional essencial, aproveitando a promoção, se depois quiser passar para o curso completaço, que é o gabaritando direito constitucional, você pode pagar só a diferença. Então, tem essa possibilidade também. Se está apertado agora, não tem como pagar pelo curso completo, ok, pelo menos você já começa a estudar direito constitucional no direito constitucional essencial. Vou colocar o link aqui no chat também para você entrar no grupo VIP, beleza? Coloquei aqui, tá na tela, anota e o link tá aí no chat para quem entrar no grupo VIP. Show? Então agora bora pro conteúdo. Pessoal que chegou aí, eu já falei no início da aula que essa semana excepcionalmente a nossa live tá sendo na terça-feira, mas o normal é toda segunda-feira às 8 horas, tá bom? Hoje é uma exceção. Então, esse direito constitucional essencial, como eu falei, o preço normal dele é 497, mas não vai ser esse preço. Não compre hoje. Aguarde a oferta de quinta-feira. Quanto vai ser? Só quem tiver no grupo VIP vai saber. Para entrar no grupo VIP, o endereço é esse aqui: joinzap.app/dce-vip. Anote esse endereço, coloca aí no seu celular, entre no grupo VIP, porque lá no grupo VIP é que você vai receber o desconto. Você vai saber todos os detalhes. Lá no grupo VIP é um grupo aberto. Minha equipe está lá dentro para tirar todas as dúvidas. Então, ah, eu estou na dúvida se esse curso serve para mim ou não. Entre no grupo VIP,
tire todas as dúvidas lá dentro para você poder tomar a melhor decisão se vale ou não a pena para você, nesse momento, participar desse treinamento. Agora, se você entrar no grupo VIP, você não vai ter como obter informações, você não vai saber do desconto nem nada disso. Então, para receber o super desconto, tem que estar no grupo VIP e o desconto vai ser válido somente na quinta-feira, das 9 às 19. Depois, já era. Não tem jeito, não tem choro, não vai ter desconto. Então, isso é para ajudar as pessoas que realmente não têm condições, mas que querem começar a estudar comigo. Essa vai ser a oportunidade. Beleza? Você vai conseguir estudar comigo pagando menos. Não vou contar, não. Tá bom, vou contar. Menos de R$ 1 por dia. Pronto, falei. Bora! Bora agora falar sobre o nosso tema da live de hoje. Show? O Alexandre perguntou como entrar na lista de espera do Gabaritando. Gabaritando.com.br. Tá bom, Alexandre? Entra lá, gabaritando.com.br. Janaína, dúvidas sobre o direito constitucional essencial no grupo VIP, por favor. Combinado? Não aqui no chat, lá no grupo VIP. Entre lá e tire todas as suas dúvidas. Recados dados, bora partir para conteúdo, que é esse o nosso objetivo aqui. Gabaritar direito constitucional. Bora, galera. Seguinte, vamos nessa, começar a falar sobre o nosso tema. Agora oficial, agora tá valendo, agora começando mesmo a Vera. A nossa Constituição Federal trata dos direitos e garantias fundamentais no título 2. Quando você pega a Constituição, o primeiro título trata dos princípios fundamentais e o título 2 dos direitos e garantias fundamentais. Os direitos e garantias fundamentais têm um papel importantíssimo dentro do nosso Estado. Por quê? São eles que protegem os indivíduos, as pessoas, contra o Estado, principalmente contra o Estado. Historicamente, a gente sabe que o Estado ele tende a ser opressor, a desrespeitar as pessoas, e justamente os direitos e garantias fundamentais eles surgiram para proteger o povo contra o arbítrio estatal. Vale lembrar que até o final do século XVIII, o que existia no mundo inteiro como estrutura organizacional de um Estado eram monarquias absolutistas, onde o rei tinha um poder soberano, ilimitado, e as pessoas só tinham aquilo que o rei desse. Então as pessoas não tinham direitos. Não existia direito à liberdade, não existia direito à vida, não existia direito à propriedade. As pessoas, elas tinham permissão para viver enquanto o rei autorizasse. Se ele quisesse simplesmente tirar a vida de uma pessoa, ele poderia tirar e nada poderia ser feito contra ele, porque o rei tinha um poder absoluto, soberano, não tinha limite nenhum. Hoje nós vivemos num Estado democrático de direito, um Estado submetido a uma Constituição com limites ao poder estatal. E, dentro da Constituição, essa declaração de direitos ela tem um papel muito importante. A nossa Constituição divide esses direitos e garantias fundamentais em cinco categorias, que são cinco capítulos da nossa Constituição. São eles. Primeiro capítulo, os direitos e deveres individuais e coletivos, que é o nosso famoso artigo 5º da Constituição Federal. Então, direitos, deveres individuais e coletivos. Artigo 5º. É, sem dúvida, dentro dos direitos e garantias fundamentais, o assunto mais cobrado. Nesses direitos e deveres individuais e coletivos, nós temos cinco direitos básicos que são a vida, a liberdade, a igualdade, a segurança e a propriedade. Todo o artigo 5º gira em torno desses cinco direitos básicos: vida, liberdade, igualdade, segurança e propriedade. E esses direitos do artigo 5º, eles, como o próprio nome diz, têm o foco no indivíduo e em alguns grupos de pessoas. Eles têm como papel preponderante, principal, proteger o indivíduo contra o Estado, porque historicamente, é o Estado que é opressor, que é violador dos direitos fundamentais. Então, os direitos, eles protegem o indivíduo contra o Estado. Nessas relações que a gente chama de relações, o quê? Essas relações aqui são relações verticais, onde o Estado está numa posição de superioridade. Então, esse indivíduo aqui contra o Estado vai ter uma proteção. Mas os direitos protegem também os indivíduos contra outros indivíduos, nas chamadas relações horizontais, que são as relações privadas, relações entre os particulares, relações horizontais, relações privadas. Inclusive, eu falei sobre isso
na semana do Gabaritando Direito Constitucional. A gente teve uma aula ao vivo falando sobre o caput do artigo 5º, sobre essas relações horizontais, verticais. Então, eu não vou aprofundar nisso agora, que eu já comentei isso em outro momento. Bom, a questão toda é: esses direitos e garantias individuais e coletivos, eles têm uma característica principalmente de serem o quê? Direitos de defesa. Principalmente. O que são direitos de defesa? São justamente direitos de proteção do indivíduo. Proteção do indivíduo contra o Estado e contra outros indivíduos. Esses direitos do artigo 5º são voltados para a pessoa e para alguns grupos, como, por exemplo, nós temos aqui direito de reunião, direito de associação, que são direitos que são exercidos coletivamente. Então, esses direitos protegem o indivíduo contra o Estado nas relações verticais e também nas relações privadas horizontais. Ah, Rodrigo, você apagou! Amigo, você está num vídeo, é ao vivo, mas você pode voltar ao vídeo, sabia disso? Pois é, uma dica: você pode voltar ao vídeo mesmo sendo ao vivo? Volta um pedacinho, caso você tenha perdido. E você pode printar a tela. Você pode acelerar a velocidade do vídeo para voltar para o pedaço ao vivo que eu tô. Aula ao vivo é show. E vídeo é show. Porque o vídeo você pode pausar, voltar, anotar, coisas que você não consegue fazer numa aula presencial. Não é verdade? Muito bem. Então, direitos e deveres individuais e coletivos, famoso artigo 5º, protege a nossa vida, liberdade, igualdade, segurança e propriedade. Todo o artigo 5º é um desdobramento desses direitos. Depois, dentro dos direitos e garantias fundamentais, detalhe, tá? Esse título 2, ele vai do artigo 5º ao 17. Então, a gente começa com o artigo 5º, no título 2. Depois, a gente tem os artigos 6º a 11, no que a gente chama de quê? Direitos sociais. A nossa Constituição dá o nome dos direitos sociais. Os direitos sociais têm um número maior de direitos: educação, saúde, alimentação, moradia, transporte, lazer, segurança, previdência social, assistência aos desamparados, né, proteção à maternidade e à infância. São vários direitos sociais. E esses direitos aqui, sociais, eles, em geral, exigem o quê? Prestações do Estado. Eles são o que a gente chama de direitos positivos. Vou botar assim, ó: direitos de defesa, que são direitos o quê? Negativos. Por que negativo? Porque gera para o poder público, para o Estado e para outras pessoas um dever de não fazer, um dever de não violar, de não desrespeitar, de não se intrometer nas nossas liberdades. Então, veja só, vou explicar um pouco melhor isso. Quando a gente fala em direitos de defesa ou direitos negativos ou liberdades negativas, não quer dizer que é uma coisa ruim, não. Quer dizer o seguinte: quer dizer que o Estado não pode violar a nossa vida. O Estado não pode violar a nossa liberdade. O Estado não pode violar a igualdade, discriminando pessoas. O Estado não pode desrespeitar a segurança nem a propriedade. É isso que quer dizer um status negativo do direito ou a liberdade negativa. Quer dizer que gera para o Estado, para o poder público e para outras pessoas dentro da sociedade o dever de não se intrometer ali, de não desrespeitar. Então, o direito protege o indivíduo contra o Estado, contra outras pessoas, gerando para elas o dever de não fazer. Essa é a característica dos direitos de defesa, que o artigo 5º, em geral, se enquadra nesses direitos de defesa. Já os direitos sociais, eles são direitos que visam o bem-estar social. A ideia dos direitos sociais é o seguinte: o Estado olha para a sociedade e percebe que algumas pessoas estão em condições desiguais, algumas pessoas estão desfavorecidas, e ele vai atuar amparando essas pessoas, buscando reduzir as desigualdades existentes na sociedade. E se dentro da sociedade existem pessoas que têm acesso à saúde porque podem pagar e outras que não têm acesso à saúde porque não podem pagar? Basta o Estado não fazer nada para que isso seja resolvido? Não. Precisa que o Estado haja, precisa que o Estado faça alguma coisa. Então, os direitos sociais, em geral, eles exigem prestações estatais, que o Estado preste serviço, que o Estado faça alguma coisa. Eles exigem um fazer por parte do Estado. Eles exigem uma postura positiva do Estado. Então, eles podem ser chamados também de direitos com status positivo, liberdades positivas, porque exigem que o Estado faça, que o Estado haja.
Saúde, o Estado vai ter que promover o quê? Saúde pública. Educação, o Estado vai promover educação pública. Alimentação, o Estado vai ter que ter programas para garantir a alimentação das pessoas que não têm condições para se alimentar. Lazer, o Estado deve propiciar lazer. Parques e etc. Previdência social, o Estado vai ter que estruturar a previdência social para que as pessoas tenham condições de contribuir e se aposentar. Ele vai gerenciar isso. Então, vários dos direitos. Vários, né, desses direitos, esses direitos que você tem são direitos sociais, e esses direitos em geral, eles exigem o quê? Um fazer por parte do Estado. Eles exigem uma prestação estatal positiva, o um fazer. Então, os direitos do artigo 5º em geral são chamados de liberdades negativas, direitos de defesa. Geram para o Estado o dever de não desrespeitar, não violar a vida, liberdade, igualdade, segurança e propriedade. Não só o Estado, mas também outras pessoas não podem desrespeitar. Já os direitos sociais, em geral, exigem o quê? Prestações estatais. Exigem que o Estado faça algo em prol das pessoas. Beleza? Bom, direitos sociais. Eu vou botar aqui um bizu para vocês. Não estava previsto, não, eu não ia comentar, não, mas eu vou botar um bizu sobre os direitos sociais. Tá na Constituição, tá? Você vai lá pegar e vai dar uma olhada. Mas o artigo 6º, que é o principal, que diz quais são os direitos sociais. Vou te dar um bizu aqui para você nunca mais esquecer. Você vai lembrar dos meus três amigos: Edu, Saul e Assis. Preste atenção. Eu tenho três amigos, beleza? Qual o nome deles? Edu, Saul e Assis. Show? Ó, guarda aí. Edu, Saul e Assis. Tá vendo aí? Edu mora ali. Saul trabalha lá, guarda essa história deles, hein? Saul trabalha lá e Assis prossegue transportando preso. Pronto. Edu mora ali, Saul trabalha lá, Assis prossegue transportando preso. Esses são os direitos sociais, pessoal. Olha só, é o seguinte, presta atenção no bizu. Quais são os direitos sociais? Estão lá no artigo 6º. Educação, moradia, alimentação, saúde, trabalho, lazer, assistência aos desamparados, proteção à maternidade e à infância, segurança, transporte e previdência social. Com esse bizu, beleza? Com esse bizu, fica muito fácil você lembrar dos direitos sociais. Muita gente erra isso em prova. Cai em prova. É direito individual. Letra A. Aí vem lá. Moradia. B. Alimentação. C. Trabalho. Se ele está pedindo individual, tem que ser vida, liberdade, igualdade, segurança ou propriedade. Que é o quê? O vi, li, se, pro. Vida, liberdade, igualdade, segurança e propriedade. Vilissepro são os direitos do artigo 5º. Agora, os direitos sociais. Edu mora ali, educação, moradia e alimentação. Saúl trabalha lá, saúde, trabalho e lazer. Assis prossegue transportando preso. Ele é agente penitenciário, né? Polícia penitenciária, então ele prossegue transportando preso. Essa é a história dos meus três amigos, né? Edu mora ali, Saúl trabalha lá, Assis prossegue transportando preso. Guarda essa historinha que você vai lembrar. Assis é assistência aos desamparados, de proteção à maternidade e à infância, segue de segurança, transporte, né? Eu só abreviei aqui, transportando, transporte. E preso é previdência social. Previdência social, lembra disso aí. Tá tudo no artigo 6º, é só você olhar lá. Então dá um print aí na tela, guarda esse bizu, esse esquema, para você não esquecer. E depois lá no artigo 6º você vai ver que esses direitos sociais estão todos lá. Facilita bastante para você lembrar na hora da prova. Beleza? Olha quem está aí no chat, professora Tatiana Rodrigues. Olha aí, ser de luz, vagalume do saber. A grande Tatiana está aí presente, dando oi aí. A galera saiu da live dela, tá pessoal vindo para cá. Sejam todos muito bem-vindos nessa aula de Direito Constitucional. E se você está aqui e ainda não conhece o trabalho da Tatiana, inscreva-se lá em Tati Rodrigues. .com.br. Começa na semana que vem, a semana da redação
Definitiva, que é um evento fantástico. Eu adoro ver a Tatiana corrigindo redação. Hoje ela fez a live 18 horas e ela corrigiu uma redação inteira. Inclusive no canal dela, Tatiana Rodrigues, vai ter também essa live que você vai poder assistir amanhã se você perdeu hoje. E ela corrige uma redação inteira na tela. Gente, é fantástico, é muito gostoso. Eu adoro ver. Eu fico vendo ali as correções, as coisas que as pessoas erram e que a gente erra também. É muito legal. Então, galera, voltando aqui. Vamos lá. Nosso título 2, Direitos e Garantias Fundamentais. Direitos e garantias essenciais de proteção do indivíduo, da coletividade. Artigo 5º, direitos e deveres individuais e coletivos. Artigo 6º a 11º, direitos sociais. Educação, moradia, alimentação, saúde, trabalho, lazer, assistência aos desamparados, proteção à maternidade e à infância, segurança, transporte e previdência social. Esses são todos os direitos sociais. Legal? Printou a tela? Se você vir alguém ensinando esse bizu aí, pode ter certeza que me copiou, porque isso aqui saiu da minha sala de aula, beleza? Fui eu que inventei? Não. Eu lancei um desafio numa turma que eu dava aula na época presencial, lá no Guerrinho. Eu lancei um desafio na turma, porque eu já tinha tentado criar mnemônico para isso 500 vezes e nada ficava bom. Eu lancei um desafio na turma. Falei, ó, quem fizer o melhor mnemônico vai ganhar um curso online meu. E aí o colega trouxe esse. E foi bacana, né? Agora é meu, porque eu comprei a ideia dele com o meu curso online. Pronto, falei com ele, ó, o direito autoral é meu agora, tá? Mas eu tô falando a história para vocês da verdade. Então, é esse bizu. Guardem, usem, para vocês não esquecerem na hora da prova. Bom, então, como o quadro está muito bagunçado, eu vou dar uma apagada. Então, mas já anotou aí, né? Direitos individuais e coletivos, direitos de defesa, protege o indivíduo contra o Estado, contra outras pessoas, por isso são liberdades negativas. Negativo porque gera para o Estado, para o poder público, um dever de não fazer. Os direitos sociais, educação, moradia, alimentação, trabalho, lazer. Pessoal, em geral, não basta o Estado ficar parado lá omisso para que a gente tenha tudo isso. Em geral, a gente precisa que o Estado haja, ele atue, ele faça, ele preste serviços de educação, moradia, alimentação, saúde, assistência aos desamparados e etc. Então, são direitos que, em geral, exigem um fazer por parte do Estado, exigem prestações estatais positivas. Beleza? Por isso são chamados de liberdades positivas, direitos positivos. Tá comigo? Todo mundo? Show de bola? Muito bem. Agora, seguindo, olha aí. Terceiro dos direitos e garantias fundamentais. Vamos dar uma limpada aí na tela. Nacionalidade. Pessoal, aqui é a parte da Constituição que vai dizer quem é brasileiro nato, quem é brasileiro naturalizado, como que se adquire a nacionalidade brasileira, como se perde a nacionalidade brasileira, quais as diferenças entre um brasileiro nato e um brasileiro naturalizado. Tudo isso está na parte da nacionalidade. A nacionalidade é o vínculo que nos une ao Estado, fazendo com que a gente seja parte do povo. Então, o que nos torna brasileiros é justamente o que está nos artigos 12 e 13 da nossa Constituição. Então, é um tema bem importante. Direitos políticos. A gente está próximo agora a eleições que foram adiadas, né? Deveriam ter acontecido no início do mês de outubro, no primeiro domingo de outubro, que seriam as eleições, mas em razão da pandemia do coronavírus, elas foram adiadas. A parte da Constituição dos artigos 14 a 16 é a que trata dos direitos políticos. Direitos políticos são aqueles direitos que o povo tem de exercer o poder. São os direitos ligados ao exercício do poder. Então, principalmente, eles estão ligados a quê? À soberania popular, ao exercício do poder. E a soberania popular, ela vai ser exercida como esse poder do povo, através do direito de votar, de ser votado, de se candidatar, através da participação em plebiscitos, referendos, iniciativa popular e etc. A nossa Constituição diz que todo o poder emana do povo. E a parte da Constituição que trata desse exercício do poder pelo povo é essa parte denominada de direitos políticos, artigos 14 a 16. Então a gente estuda nos direitos políticos quais são as condições para que a pessoa possa tirar um título de eleitor. Ah, ela tem que ser brasileira e ter no mínimo 16 anos. De 16 a 18 é facultativo. A partir dos 18 é obrigatório como regra. Aí, analfabeto é facultativo, quem tem mais de 70 anos é facultativo. A gente vê condições para a pessoa ser eleita, quais são as inelegibilidades, circunstâncias que impedem que a pessoa seja eleita. Tudo isso a Constituição trata nos direitos políticos. A Constituição esgota o assunto? Não. Ela traz diretrizes gerais
E é claro que isso vai ser tratado com mais detalhes no Código Eleitoral, na legislação eleitoral, que é quem cuida mais a fundo desses direitos políticos, dessas regras relacionadas às eleições. E o artigo 17, que é o capítulo 5 dos Direitos e Garantias Fundamentais, cuida dos partidos políticos. A Constituição fala que para a pessoa se candidatar a algum cargo eletivo, ela tem que estar afiliada a partido político. Os partidos políticos, eles são, portanto, obrigatórios no processo eleitoral no Brasil. E o artigo 17 vai falar sobre a criação, a extinção de partidos, fusão de partidos, regras que têm que ser respeitadas pelos partidos políticos. Disso tudo aqui, o que é mais importante? Sem dúvida alguma, é o artigo 5º, é o que é mais cobrado. Agora, um erro muito comum das pessoas, achar que direitos e garantias fundamentais estão apenas no título 2. Tá certo isso? Não. Não estão apenas no título 2 da Constituição. O título 2, ele estrutura, sistematiza os principais ou a maioria dos direitos e garantias fundamentais. Eu nem diria principal, porque direito e garantia fundamental não tem hierarquia entre eles, não tem um mais importante que o outro. Todos são importantes. Mas a Constituição, ela sistematiza a maioria dos direitos e garantias fundamentais no título 2 da Constituição, nesses capítulos de 1 a 5. Entretanto, há diversos outros direitos e garantias fundamentais espalhados ao longo da Constituição. Então, além daqueles que estão no artigo 5º a 17, existem outros artigos da Constituição que também tratam de direitos e garantias. Por exemplo, lá no artigo 150 da Constituição, tem um dispositivo dizendo que o Estado, o poder público, ele não pode criar um tributo sem uma lei anterior que o defina. Para ser criado um novo tributo, um novo imposto, primeiro tem que ter uma lei, para só depois a pessoa poder ser tributada. E não pode uma lei ser criada hoje e cobrar um tributo em relação ao fato gerador que já aconteceu. Então, hoje eu comprei um produto, comprei um serviço que, por exemplo, não tem tributo nenhum. Se amanhã é criada uma lei tributando aquele tipo de serviço, aquele tipo de produto que eu comprei, só vai valer para quem comprar dali para frente e não para quem já comprou. Isso é o quê? É uma segurança do indivíduo contra o Estado. O Estado não pode sair criando tributo retroativamente. É um direito fundamental? É, mas está lá no artigo 150. Se você olhar dos artigos 193 ao 231, tem um monte de direito fundamental ali. 231, por exemplo, fala dos índios, tem vários direitos relacionados aos índios que são direitos fundamentais. O artigo 225 fala do direito fundamental ao meio ambiente ecologicamente equilibrado. Então, existem direitos e garantias fundamentais espalhados pelo texto constitucional. E tem um detalhe muito importante também, que é o seguinte: muita gente acha que estudar direito constitucional é pegar a Constituição e ler. Ler. Primeiro que ler não é estudar. Você precisa aprender a fazer uma leitura ativa com identificação dos pontos mais importantes, marcações, resolução de questões. Tem toda uma técnica para você poder estudar. Sete passos que eu expliquei na semana do Gabaritando Direito Constitucional. Lembra? É isso aí. Então a gente viu sete passos para estudar o texto. E a gente viu que não é só texto que cai na prova. Grande parte das questões você só resolve se você souber o quê? A interpretação. E o texto constitucional, do artigo 5º ao 17, você tem o texto literal, mas você tem toda a interpretação desse texto. Você tem aqueles direitos que não estão expressos, mas eles estão implícitos. Eles decorrem da interpretação daquilo que está expresso. Então, algo está expresso, mas por aquilo estar expresso, implicitamente, a gente chega à conclusão de que existem outros direitos. Por exemplo, o artigo 5º da nossa Constituição, ele diz que ninguém será considerado culpado até o trânsito em julgado de sentença penal condenatória. Então, para que a pessoa seja considerada culpada, culpada, ele é culpado do crime, só quando já não couber mais recurso nenhum. É isso que está escrito. Qual a interpretação? Ora, se ela só pode ser considerada culpada depois do trânsito em julgado do processo, ou seja, depois que não cabe mais recurso nenhum, enquanto cabe recurso, a pessoa não é o quê? Culpada. Ela é o quê? Se ela não é culpada, ela é inocente. Então, quando se diz que todo mundo é inocente até que se prove o contrário no final lá do processo, isso é uma interpretação, isso está implícito na cláusula que fala que ninguém vai ser considerado culpado até o trânsito em julgado. E se todo mundo é inocente até a sentença final,
A pessoa precisa provar sua própria inocência? Não, pô. Ela já é inocente. Veja, todo mundo é inocente a princípio. Para mudar minha condição de inocente para culpado, quem está me acusando é que vai ter que provar minha culpa. Então, veja, não está escrito em lugar nenhum na nossa Constituição isso. Mas, em razão dessa presunção de inocência, em razão dela, existe um princípio chamado Nemo tenetur se detegere. Caramba, Rodrigo, que complicado isso. É porque vem do latim, mas basicamente diz o seguinte: ninguém é obrigado a provar sua própria torpeza. Ninguém é obrigado a provar seu próprio delito, seu próprio crime. Ninguém é obrigado a se auto-incriminar. Se você é presumido inocente, e você só pode ser considerado culpado ao final do processo, implicitamente está dizendo ali o quê? Que alguém vai ter que te acusar, e essa pessoa que te acusar é que vai ter que provar. E você mesmo não precisa nem provar sua inocência. Você pode ficar durante o processo inteiro em silêncio? Pode. Você pode não falar nada? Pode. E ainda assim ser absolvido? Sim. Porque é o Estado, é o poder público que vai ter que provar a sua culpabilidade. Então, queridos, você precisa entender que nem tudo está escrito. Muitos e muitos e muitos direitos não estão escritos. Eles estão o quê? Implícitos. Eles decorrem da interpretação do texto da nossa Constituição. Beleza? Então, não ignore a interpretação. Não fique achando que é só decorar a Constituição. Porque definitivamente não é. Tá bom? Para a galera que chegou aí depois e tal, o link do material eu estou colocando mais uma vez no chat. Tá bem? Então, queridos, os direitos e garantias, eles estão do artigo 5º ao 17 e mais em outros artigos da nossa Constituição. E há ainda os direitos que estão implícitos no texto constitucional, que são aqueles que decorrem dos que estão expressos. Eles não estão, os implícitos não estão escritos, eles estão subentendidos, eles decorrem da interpretação dada pela doutrina e pela jurisprudência. Então, essa aqui, ó, eles decorrem de interpretação. E essa interpretação não é a minha nem a sua, porque a gente não tem nenhum tipo de autoridade para interpretar a Constituição. Ah, a gente pode interpretar a Constituição? A gente até pode, mas para prova não, pessoal, tá? Para prova tem que ser a interpretação dada pela doutrina, que são os grandes mestres do direito, os grandes estudiosos, ou pela jurisprudência, que são o quê? São as decisões dos tribunais do judiciário brasileiro, principalmente do Supremo Tribunal Federal, principalmente do STF, que é o guardião da Constituição, é o intérprete final da Constituição. Então, a doutrina, que é o material escrito pelos grandes mestres do direito, e a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal são essenciais para que a gente possa saber que direitos que estão implícitos na nossa Constituição. E você não ache que lendo e decorando a Constituição só você vai conseguir. Não dá. E o que eu vou explicar para vocês agora é o seguinte, ó. A gente viu aqui as categorias. Costuma cair questão de prova perguntando quais são as categorias especificamente? Não, não costuma. Mas isso aqui, ó, de que os direitos não são só expressos, mas implícitos, cai bastante. Que os direitos não estão só do artigo 5º ao 17, mas espalhados ao longo do texto constitucional, cai bastante. Outra coisa importante, não há hierarquia. Não há hierarquia entre esses direitos. Então eu não posso dizer que um direito é superior a outro. Todos os direitos que estão na nossa Constituição Federal são direitos o quê? Fundamentais. Se ele está na Constituição Federal, é direito fundamental. Ah, direito fundamental não é só o que está no título 2, não, Rodrigo? Um outro direito que está lá no artigo 150, ele não é fundamental, pô. Ele não está no título 2, não é assim que você vai interpretar, não. Direito ou garantia fundamental não é considerado só aquele que está no título 2 da Constituição, mas é qualquer direito ou garantia que esteja na Constituição. Se é um direito ou garantia que protege as pessoas, protege alguém numa relação, é direito ou garantia fundamental. E se está na Constituição, né? Agora, se está fora da Constituição, aí não é direito fundamental, a não ser naquele caso, que inclusive na semana do Gabaritando Direito Constitucional eu expliquei, dos tratados internacionais de direitos humanos, que tenham força de emenda constitucional, porque aí é como se fosse norma da própria Constituição. Então, eles também podem trazer novos direitos e garantias fundamentais. Beleza? Aí a Márcia comentou, né? Ah, o STF libertou o traficante, um absurdo. Não, na verdade, foi um ministro do STF, né, o ministro Marco Aurélio, que, ao meu ver, fez uma grande cagada mesmo, né, não tinha que ter soltado, né, o chefe lá do tráfico.
Foi um grande absurdo. A medida foi revertida pelo Supremo, né? A corte em si reverteu. Mas, assim como todo ser humano, os ministros também são passíveis de erro, de falha. Somos todos seres humanos e todos nós podemos cometer erros, né? Bom, esse aí eu acho que foi um erro grave demais, né? Mas tudo bem. Então vamos seguir, queridos. É o seguinte. Seguinte. Muito importante. O que a gente vai falar agora, você não vai encontrar. Não vai encontrar na Constituição. Não está escrito na Constituição. É pura interpretação doutrinária. Cai em prova? Cai. Eu vou mostrar para você diversas questões de nível médio e de nível superior. Muitas questões de nível médio, que é para quem nem é formado direito. Questões de nível superior para quem não é da área do direito. E outras questões de nível superior para quem é da área do direito. Então, quem pensa que essa parte de doutrina e jurisprudência só cai para quem vai fazer concurso para área jurídica, para direito e tal, nada a ver. Você vai ver questões aqui da banca CESP, FCC, VUNESP, entre outras, cobrando esse tema, gerações ou dimensões dos direitos fundamentais, que está relacionada à evolução histórica dos direitos fundamentais. Essa evolução histórica dos direitos fundamentais fez com que um cara chamado Karel Vazak, em 1979, numa palestra de introdução, de abertura de uma turma lá no Instituto Internacional dos Direitos Humanos, em Estrasburgo, uma aula inaugural lá na França. Ele era diretor da Divisão de Direitos Humanos da ONU, da Unesco, na verdade, né? Da Divisão de Direitos do Homem e de Paz da Unesco. E ele fez uma palestra em que ele organizou os direitos fundamentais, considerando a sua evolução ao longo da história. E ele percebeu três momentos, analisando a evolução temporal, ele percebeu três momentos essenciais de surgimento de novos direitos fundamentais, que ele chamou de primeira geração, segunda geração, ou terceira geração, ou primeira dimensão, segunda dimensão, terceira dimensão. Existe essa discussão na doutrina, alguns falam que o nome mais adequado é dimensão, outros falam que é geração. As provas, em geral, aceitam os dois. Os que criticam o nome geração alegam que geração dá a ideia de que uma geração ela supera a outra. Que quando vem uma nova geração, a geração anterior estaria ultrapassada e estaria em desuso. E os que falam em dimensão já preferem essa nomenclatura porque não daria essa ideia de uma superar a outra. A questão toda é: usar o nome dimensão ou geração não é ponto-chave. O importante é você entender que os direitos foram evoluindo, mas os direitos de primeira geração, quando surge a segunda, eles não foram excluídos. Eles continuaram existindo, mas passaram a ser vistos sob uma nova ótica e foram incorporados novos direitos. Quando você chega na terceira geração, são incorporados novos direitos e aqueles que já existiam passam a ser vistos sob uma nova ótica. Então, os direitos eles vão evoluindo, mas uma geração não substitui a outra. Questão de prova. Já caiu isso na banca CESP algumas vezes. Os direitos fundamentais foram evoluindo em gerações e uma geração substituiu a outra. Uma geração superou a outra. Não, não é isso. Eles foram se sucedendo e se substituindo ao longo do tempo? Não. Não teve essa parada de um direito substituir o outro. Não. Os direitos eles foram passando por uma evolução, sim, ao longo do tempo. Beleza? Show de bola? Muito bem. Vamos lá. Vamos falar sobre as gerações? Deixa eu só dar uma olhada aqui no chat. Esse livro é indicação de leitura? Não, Kátia, não é, tá? Não é. Por quê? Porque o livro ele traz uma visão do Karel Vazak de 1979, que cai em prova hoje, incorpora várias outras teorias mais recentes, e é exatamente o que eu vou explicar para você na aula de hoje, que vai ser o importante. Combinado? Não precisa ler o livro. Não entra nessa, tá? Isso aí é. Às vezes é tentador você querer se aprofundar em determinados assuntos, mas é suicídio. Você não tem como saber tudo de tudo. Você precisa saber o necessário para você gabaritar as questões de prova.
Beleza? Depois que passar no concurso, conquistar o teu cargo, aí você pode aprofundar no que você quiser. Enquanto isso, foque só no que é realmente importante para a sua prova. Show? Muito bem. Deixa eu ver aqui mais alguma dúvida. Valquíris, não vou entrar nessa discussão, tá? O Valquíris falando, no caso do traficante, o ministro simplesmente aplicou a lei, o artigo é claro. Cara, essa visão de que aplicar a lei, o artigo é claro, não é, isso é um absurdo, tá? Não, desculpa, mas está completamente equivocado. E a interpretação dele também, para mim, está completamente equivocada. Lei não se aplica necessariamente de maneira literal, até porque toda lei está abaixo de uma norma chamada Constituição Federal. Toda lei tem que ser interpretada à luz da Constituição Federal, beleza? Como é que você pega, interpreta a lei literalmente, colocando um cara como ele na rua, que põe em risco a vida de várias outras pessoas, a segurança de várias outras pessoas? Não é assim. Tem que ponderar os direitos, tem que interpretar da maneira adequada, tá? Então é muito complicado. Mas isso aí é discussão para outro momento. Beleza? Muito bem. Muito obrigado, Edivina. Ó, primeira live que assiste minha. Tá muito animada, melhor aula de constitucional que já viu na vida. Obrigado, querida. Fico muito feliz pelo carinho, né? Eu fico realmente muito lisonjeado. Muito obrigado. Então, vamos lá, galera. Dimensões ou gerações dos direitos fundamentais. Primeira coisa que a gente tem que ter na nossa mente, pessoal. Até o final do século XVIII, o que existia no mundo inteiro como estrutura organizacional? Você tinha um rei, você tinha a nobreza, você tinha o clero, não é isso? Então você tinha a nobreza que vivia do quê? Do dinheiro do rei, dos impostos que eram arrecadados pelo rei. Você tinha o clero, que era quem vivia do quê? Também das doações, dos dízimos e etc. Então, essa galera aqui era quem mandava na parada toda, principalmente quem? O rei e a igreja. E abaixo existiam os súditos, que eram os artesãos, os trabalhadores, aqueles que trabalhavam no campo e que pagavam impostos altos, muitas vezes altos, para o rei, para sustentar essa estrutura. Essa galera aqui já não aguentava mais tanta arbitrariedade por parte do rei. Essas pessoas aqui, elas não tinham direitos. Por exemplo, vida, liberdade, coisas básicas, propriedade. Elas não tinham nada disso. O rei só dava o que ele quisesse dar. Se o rei fosse bom, estava todo mundo bem. Se o rei fosse mal, estava todo mundo ferrado, pessoal. Era simplesmente assim. Você pode ver no filme Coração Valente, com Mel Gibson, um filme clássico, né? Um filmaço, mostra uma cena em que um dos encarregados do rei, ele baixou uma ordem em que a primeira noite de toda mulher que se casasse seria com ele. Então a mulher casava, a primeira noite não era com o marido, não. Ah, casei, virgenzinha. Não, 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 não. Simplesmente a primeira noite era com o camarada lá da nobreza que exercia poderes delegados pelo rei. Veja que o direito sobre o corpo da mulher pertencia ao rei. Sobre uma primeira noite de uma mulher. Olha que coisa absurda. As pessoas não tinham direito de propriedade, uma garantia de uma área em que elas pudessem arar, cuidar, uma terra sua própria. As pessoas não tinham direito de liberdade para manifestar suas opiniões. Não, se elas contrariassem as ideias do rei, forca, guilhotina, eram mortas. Então não havia direitos. Não havia direitos efetivos que as pessoas pudessem invocar contra o rei, porque o rei exercia um poder absoluto, ilimitado. E quando que isso muda? Isso muda a partir do final do século XVIII. Principalmente com dois movimentos revolucionários. Na França, a Revolução Francesa. Nos Estados Unidos, a Independência Norte-Americana. Eram 13 colônias inglesas na América do Norte. Essas 13 colônias se tornam independentes da Inglaterra e se unem formando os Estados Unidos da América e criam a primeira Constituição americana, que logo depois recebe um Bill of Rights. O que é isso? Uma declaração de direitos. Ela sofre uma emenda, 10 emendas, na verdade, prevendo o quê? A declaração de direitos.
Então, essas emendas que incluíram os direitos fundamentais na Constituição americana foram um passo importante na evolução histórica dos direitos fundamentais, porque foi o primeiro momento ali, um dos primeiros momentos de reconhecimento numa norma escrita que limitava o poder do Estado. Isso só foi possível por quê? Porque o povo fez movimentos revolucionários. Eles se livraram da Inglaterra e resolveram criar um Estado, Estados Unidos da América, e nesse Estado eles criam um Estado com limites. Se o rei era o único poder, não tinha como limitar o poder do rei. Como limitar o poder do rei? Separando os poderes. Então, algo que foi essencial para o surgimento dos direitos fundamentais foi a separação dos poderes entre poder executivo, poder legislativo e poder o quê? Judiciário. E onde que isso aconteceu primeiro? Isso aconteceu primeiro nos Estados Unidos da América. Foi o primeiro país do mundo a ter uma constituição lá em 1787. Veio a Constituição dos Estados Unidos da América, e essa Constituição foi a primeira a trazer a separação de poderes, que na época não era mais com o rei. Já acabou a figura do rei e ficou o presidente. Então você tinha um poder legislativo, um poder executivo e um poder judiciário, um controlando o outro e pelo outro sendo controlado através de um sistema chamado sistema de freios e contrapesos. Isso é discussão para uma outra aula, o sistema de separação de poderes. Mas o que eu quero mostrar para vocês é que só a partir do momento em que o poder estatal saiu das mãos do rei, é que foi possível proteger direitos fundamentais. Isso aconteceu nos Estados Unidos e, na mesma época, na França, houve o quê? A Revolução Francesa. A Revolução Francesa, pessoal, foi 1789. Com a Revolução Francesa veio a Declaração de Direitos do Homem e do Cidadão na França. Essa Declaração de Direitos do Homem e do Cidadão na França, para você visualizar melhor, ó, Declaração de Direitos do Homem e do Cidadão, 1789, foi um passo importantíssimo de reconhecimento dos direitos fundamentais. Por quê? Porque justamente na França, que existia uma monarquia absolutista, com a Revolução, o que que aconteceu? O povo foi para a rua, que eram súditos na época, contra o rei, não aceitando mais os abusos, os arbítrios do rei, guerra armada, muita gente morta. E aí o povo consegue fazer o quê? Tomar a Bastilha, que era onde ficavam os presos políticos e onde ficava também toda a munição do exército francês. Quando os revolucionários tomam a Bastilha, o rei tem que se render. Aí o rei se rende e o que que acontece? Esses revolucionários, eles acabam, né, elaborando ali uma declaração de direitos. Existe uma escolha de representantes do povo para isso, e esses representantes do povo elaboram a Declaração de Direitos do Homem e do Cidadão. Essa Declaração de Direitos, ela trazia no seu texto uma das regras, que era a separação de poderes. Só que o rei ficaria sendo só o poder executivo e deveria ter um poder legislativo independente, com pessoas eleitas pelo povo, e um judiciário independente. Presta atenção, meus amigos. O rei fazia as leis. O rei mandava matar, mandava prender, mandava fazer o que quisesse. A partir desses dois movimentos, da Revolução Francesa e da independência dos Estados Unidos, da Constituição Americana, acabou essa figura do rei independente, do rei soberano, do rei absoluto. Nos Estados Unidos acaba completamente a figura do rei e na França o rei passa a ter poderes limitados. Como limitar o poder do rei? Criando outros poderes igualmente fortes e por meio da luta mesmo do povo. Então, na França veio a Revolução Francesa com essa Declaração de Direitos. A Declaração de Direitos dizia, por exemplo, que um Estado em que não esteja assegurada a separação de poderes e nem a Declaração de Direitos não tem Constituição. Então, um Estado que não tem a separação de poderes e não tem uma Declaração de Direitos não tem Constituição. O próprio nome Constituição surge onde? Nos Estados Unidos, em 1787, foi a primeira Constituição do mundo, e em 1791, na França, vem a primeira Constituição Francesa. Então veja lá, a primeira Constituição Francesa, e a Europa, pessoal, era o centro do mundo naquela época. Então foi a primeira Constituição de toda a Europa. Foi na França em 1791. E o que que essa Constituição trazia?
separação dos poderes entre legislativo, executivo e judiciário e um rol de direitos e garantias fundamentais. Ela reforçava essa Declaração de Direitos do Homem e do Cidadão. Então, a partir daquele momento, surge o que se chama de primeira geração ou dimensão dos direitos fundamentais. Então, a primeira geração foi o primeiro momento em que foi gerado, em que foram criados, em que surgiram os direitos e garantias fundamentais. Beleza? É isso. E aí, realmente, o pessoal falou, né, que decapitaram o rei, e é verdade. O rei da França, ele aceitou a princípio, fingiu que aceitou a revolução, mas depois por trás estava armando para retomar o poder. E aí eles descobriram e decapitaram o rei. É verdade, isso aconteceu mesmo. Então, pessoal, primeira geração de direitos fundamentais foi no final do século XVIII. A ideia era de que o Estado deveria interferir o mínimo possível na vida das pessoas. Lá na França, falava-se no laissez-faire, laissez-passer, que era o seguinte: deixa estar, deixa acontecer, não se mete na nossa vida, não. Principalmente porque também, pessoal, nessa época a burguesia estava crescendo muito, o comércio estava crescendo muito, e o Estado não permitia que as pessoas tivessem liberdade para exercer os seus negócios, para comercializar produtos e tudo mais. Então, essa burguesia que estava em ascensão, ela queria liberdade para exercer suas atividades econômicas. Então, a ideia do Estado liberal ou Estado mínimo é um Estado não intervencionista, é um Estado que não intervém na economia, não se mete em políticas econômicas, não se mete nas atividades econômicas das pessoas. Elas vão ter liberdade para exercer suas atividades econômicas, para exercer suas atividades profissionais, liberdade para expressar seu pensamento, liberdade de locomoção, elas não vão poder ser presas arbitrariamente. Então, uma série de liberdade. Esses direitos de primeira geração, eles estão muito ligados à liberdade, à proteção do indivíduo contra o Estado absoluto, o Estado arbitrário, impondo limites ao poder estatal, impondo limites ao poder do rei, que vai ter que respeitar as liberdades individuais. Beleza? Como eu disse, os dois movimentos marcantes foram a Revolução Francesa e a Constituição dos Estados Unidos. Foram dois marcos, né? Por isso, final do século XVIII. Rodrigo, preciso gravar datas? Nesse caso, sim. Pelo menos que foi no final do século XVIII. O ano exato não precisa, não. Mas lembra, né, que foi ali 1780 e bolinha, né? 1780 e tal, Revolução Francesa, Constituição dos Estados Unidos. Beleza? Bom, pessoal, primeira geração. Presta atenção. O que que o povo queria? O povo, que eram antes súditos, que sofriam toda uma pressão por parte do Estado, impostos abusivos, privação de qualquer vontade e liberdade. Essas pessoas queriam se ver livres. A primeira geração é a geração da liberdade, se libertar daquele Estado opressor, daquele Estado absolutista. Então, era uma liberdade, mas uma liberdade chamada clássica, negativa ou formal. Por quê? O que é uma liberdade clássica, negativa, formal? Você é livre na medida em que o Estado não se mete na sua vida. É uma liberdade em que o Estado se ausenta, ele não se mete na sua vida e você fica livre para fazer o que você quiser. Então, liberdade negativa, porque gera para o Estado um dever de não fazer, gera para o Estado um dever de não intervenção. Então, são liberdades que têm um status negativo. Aqui, status negativos, né? Tá negativos com U, S, porque está no latim, né? Mas é a ideia de o quê? De um status, uma liberdade numa condição negativa. Que significa que o Estado não pode fazer. Não pode fazer o quê? Ele não pode fazer nada que desrespeite essas liberdades. Ele não pode fazer nada que atinja a esfera de liberdade do indivíduo. E não só liberdade no sentido, pessoal, de liberdade de locomoção, liberdade de ir e vir, não. Quando a gente fala em liberdades negativas, é a mesma coisa que falar em direitos negativos, que é o seguinte: é você ter o respeito à sua propriedade. Ué, propriedade tem a ver com liberdade? Tem. Eu tenho liberdade para poder ter a minha propriedade e o Estado não se meter na minha propriedade. Eu tenho liberdade para exercer a minha atividade comercial, meu negócio, e o Estado não se meter ali. Então, as liberdades negativas significa direitos de defesa, direitos de proteção do indivíduo contra o Estado. Beleza? Então, a gente tem aqui claramente os chamados direitos de defesa, que são direitos de proteção do indivíduo contra, principalmente contra o Estado,
visando a não intromissão do Estado. Já está até escrito aqui, né? A não intromissão do Estado. Então, direito de defesa, direito de resistência, de oposição perante o Estado, que historicamente era um Estado opressor. Então, primeira geração, direito de liberdade, impondo limite ao poder estatal. E aí é que surge o chamado direitos civis e políticos. Ora, o que tem a ver civil e político com isso, Rodrigo? Para e pensa. Não tinha direito nenhum para ninguém. Quais são os direitos, os primeiros que surgem? Os direitos civis, que é a mesma coisa que a gente falar em direitos individuais, que são os direitos de proteção do indivíduo contra o Estado, justamente o direito de defesa, onde entra o direito à liberdade do indivíduo, o direito à propriedade, o direito à igualdade no sentido do Estado. Tem que tratar todo mundo da mesma forma. Era chamada igualdade formal. Porque veja, o que existia até o final do século XVIII? Privilégio. Privilégio para a nobreza, privilégio para o clero. Pessoas que eram extremamente privilegiadas, não trabalhavam, recebiam dinheiro que era dos súditos, dos impostos. Então, quando tem a Revolução Francesa, os revolucionários, eles não queriam mais que ninguém tivesse privilégio. Ninguém do povo mais vai ficar bancando privilégio para ninguém. Então a ideia era que todo mundo tinha que ser tratado de maneira igual, não importa quem fosse, acabar com o privilégio. Então, dentro dos direitos civis, dos direitos individuais, surge a proteção à inviolabilidade da vida, da liberdade, da propriedade privada, legalidade. O que é legalidade? Pessoal, eu não falei para você que para surgirem esses direitos teve que ter a separação dos poderes entre legislativo, executivo e judiciário? Até o final do século XVIII, antes dessa Revolução Francesa, da Constituição Americana, a lei era a vontade do rei. O rei que estabelecia as regras para a sociedade. O que ele dissesse, todo mundo tinha que respeitar. A partir do momento em que há esses movimentos revolucionários, que surgem essas primeiras constituições, o que acontece? A Constituição passa a ser a lei maior do Estado. E essa Constituição é feita por representantes do povo. E essa Constituição vai dizer que leis podem existir e quem pode fazer essas leis. E ninguém dentro da sociedade vai poder ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa, senão em razão de uma lei. A ideia de legalidade é a submissão de todos à vontade da lei e não mais à vontade do rei. Então olha que coisa interessante que acontece. O povo escolhe seus representantes e esses representantes do povo, visando os interesses do povo, pelo menos em tese, visando os interesses do povo, vai fazer o quê? As leis, para obrigar as pessoas a fazerem ou deixar de fazer algo. Então eu vou estar sendo obrigado a fazer ou deixar de fazer algo por meio de uma lei feita pelo meu representante. Isso é o quê? Um Estado de direito. Um Estado submisso à lei e submisso à vontade do povo. Muda aquela estrutura em que o poder era do rei e o poder passa a ser do povo. E aí, justamente, é que vem os direitos políticos. Por quê? Porque o poder, ele passa a ser do povo. E se o poder passa a ser do povo, o povo vai passar a escolher os seus representantes através do quê? Do voto. O poder passa a ser do povo, o povo vai poder votar, vai poder se candidatar. Então surgem os chamados direitos políticos, direito de voto, de resistência e tudo mais. Cuidado com a igualdade que surge aqui, que é a chamada igualdade formal, que é diferente da igualdade material. Mas isso também eu não vou entrar num detalhe profundo aqui. Vou só explicar de maneira bem rápida. Pessoal, igualdade, até eu falei isso numa live recente também. Igualdade formal é diferente de igualdade material. A igualdade formal, deixa eu colocar maior aí para vocês. Igualdade formal, a ideia é o quê? Sem privilégios. A ideia é o quê? Tratar todos iguais. Tratar todos da mesma forma. Já a ideia da igualdade material é tratar. Vamos botar aqui assim. A ideia da igualdade material é diminuir as diferenças. A ideia da igualdade material é reduzir as desigualdades. Como que eu vou diminuir as diferenças? Eu vou tratar os iguais de forma igual e os desiguais de forma desigual na medida da desigualdade, da diferença. Então, queridos, dentro da perspectiva da igualdade formal, se eu tenho um sujeito A e um sujeito B, eles estão numa posição de desigualdade dentro da sociedade.
B, por exemplo, tem privilégios em relação a A e tal. A lei, ela vai dar um tratamento igual para os dois, vai tratar os dois da mesma forma. Essa é a igualdade formal. Agora, na igualdade material, a ideia é a seguinte: a B está privilegiada em relação a A, então eu vou dar um direito maior para A e um direito menorzinho para B. Para quê? Para diminuir esse desnível entre eles, para que eles tenham igualdade de oportunidades, igualdade de condições. Percebe? Então, isso aqui, ó, a busca de uma diminuição das desigualdades é o que busca a igualdade material. Isso já acontecia na primeira geração? Não. Na primeira geração de direitos, na primeira geração, a igualdade era na perspectiva apenas da igualdade formal. Era acabar com o privilégio, era tratar todo mundo de maneira igual. Não se buscava ainda reduzir desigualdades sociais. Não se preocupava ainda com esse aspecto social, dessa desigualdade social. Isso não aconteceu na primeira geração. Na primeira geração já existia sim uma igualdade apenas no aspecto formal, que era para tratar todo mundo da mesma maneira. Legal, pessoal? Show! Então, isso aqui está escrito na Constituição, tudo isso que eu estou explicando para você? Não, cara. Isso você só encontra em livros de doutrina e normalmente são muito extensos, muito detalhados. Às vezes você vai perder horas e horas e horas lendo aquilo para entender. Aqui eu estou sendo bem objetivo com aquilo que é importante para você saber para a prova, tá? E cai em prova? Cai para caramba, você vai ver já nas questões. Então, primeira geração. Lembra o seguinte: primeira geração, ponto-chave, né? Final do século XVIII, direito de liberdade. Liberdade significa o que aí? Liberdade negativa, gera para o Estado o dever de não fazer. E quais são os direitos que surgem na primeira geração? Os direitos civis e os direitos políticos. São os direitos individuais, como vida, liberdade, propriedade, legalidade, segurança e igualdade formal. E os direitos políticos, como o direito de votar, de resistir a ordens ilegais. Isso surge dentro da primeira geração, da primeira dimensão. Show de bola, pessoal. Maravilha. Muito bem. Agora, vamos para a segunda geração ou dimensão. Queridos, é o seguinte. Você imagine o que aconteceu nesse momento aqui. Vários países do mundo começaram a fazer as suas constituições. Então, foi um momento do surgimento realmente do direito constitucional, final do século XVIII. E aí começou a ter um movimento revolucionário no mundo todo, vários países criando suas constituições, se tornando independente, criando constituição, constituição, constituição e tal. O Brasil, em 1822, veio com a sua independência, né? 7 de setembro de 1822 se tornou independente, em 1824 veio a nossa constituição. Infelizmente, a nossa constituição não seguiu a linha da França e dos Estados Unidos, que era para ter três poderes, né? No Brasil teve o quarto poder, que era o poder moderador. O Brasil veio por muitos anos com a monarquia absolutista. Não era absolutista, perdão, era uma monarquia constitucional, mas disfarçada, porque tinha um quarto poder, que era o poder moderador, que mandava na parada toda. Então, Dom Pedro fez uma constituição, mas na verdade ele continuava mandando ali na parada toda, né? Existiam esses direitos aqui de primeira geração, mas muitos não eram efetivamente respeitados. Era uma coisa ainda que não era muito efetiva. Mas no mundo inteiro isso começou a acontecer. Qual foi o grande problema? A burguesia estava crescendo, o comércio crescendo, várias indústrias crescendo muito. E como as pessoas tinham liberdades, como dizia Thomas Hobbes, o homem é o lobo do homem. Então, as pessoas livres começam a explorar umas às outras. Então, aquele que monta o negócio começa a botar funcionário para trabalhar 10, 11, 12, 14, 16 horas por dia. E tem exploração de trabalho infantil. E as pessoas não tinham direito a férias, não tinham direito a descanso, não tinham direito a descanso remunerado, não tinham direito a 13º, não tinham direito à aposentadoria. Ou seja, as relações de trabalho, e todo mundo precisa trabalhar para se sustentar, ou seja, todo mundo ali dentro da sociedade estava envolvido com trabalho e estava sofrendo muito, porque não tinha mínimas condições de trabalho, não tinha condições dignas. E começa a ter um movimento de quê? Movimento em defesa de novos direitos. Direitos que protegeriam quem? O trabalhador. Direitos que protegeriam o lado mais fraco dentro dessas relações dentro do Estado. Direitos que visariam
reduzir desigualdades sociais, amparar as pessoas que estão mais fracas dentro da sociedade. Com essa questão também do Estado liberal, do Estado do laissez-faire, laissez-passer, as pessoas foram livres e nessa liberdade muitas pessoas não conseguiam empregos, porque não tinha emprego para todo mundo, e aí elas não tinham como comer, elas não tinham acesso à saúde. E aí, quando vinha uma epidemia, principalmente nas áreas lá dos guetos, né, e tal, matava um monte de gente. Então, as pessoas não tinham direitos básicos. O Estado não proporcionava direitos básicos, como saúde pública, educação pública, saneamento básico e etc. As pessoas não tinham isso. Então, quem tinha condições se educava, tinha saúde e tal, e quem não tinha condições ficava jogado à sua própria sorte. Então, vendo essa situação do Estado, vendo como esse Estado liberal, esse Estado dos direitos de primeira geração, ele tinha falhas, houve um movimento para incluir novos direitos nas constituições, um movimento para que se fossem reconhecidos novos direitos fundamentais. E o Estado, ele muda sua perspectiva de um Estado meramente liberal, de um Estado mínimo, para um Estado que vai passar a se preocupar com o bem-estar social. Nos Estados Unidos surge o chamado welfare state, que é o quê? É o estado do bem-estar social. Então surge uma teoria de que o Estado, ele não deve apenas se abster. As liberdades não devem ser meramente negativas, não. Tem que ter liberdades positivas, reais, concretas. O Estado tem que agir para proporcionar para as pessoas melhores condições de vida. Então veja, num primeiro momento, o foco era principalmente no indivíduo, era na individualidade, proteger o indivíduo contra o arbítrio estatal. Os indivíduos, cada pessoa teria suas liberdades protegidas. A ideia era essa, direitos civis, principalmente individuais, e os direitos de participação políticos. Na primeira geração foi isso. O foco era só no indivíduo, um foco bem menor. E aí, esse foco ele é ampliado na segunda geração de direitos. Como assim ele é ampliado? O Estado passa a olhar para o indivíduo dentro do contexto social em que ele está inserido. Aquele indivíduo dentro do contexto social, ele tem igualdade de condições, de oportunidade? Não. Então, o Estado vai agir para buscar garantir para essa pessoa uma condição de vida digna e uma igualdade de oportunidade. Então, vem a segunda geração, pessoal, no início do século XX. Após a Primeira Guerra Mundial, principalmente a partir da Constituição do México e a Constituição da Alemanha, a Constituição de Weimar. Então, foram as duas primeiras constituições do mundo a consagrar os chamados direitos sociais. Isso se deu principalmente a partir de movimentos revolucionários, de grandes greves por parte dos trabalhadores, muitos movimentos de revoltas trabalhistas em diversos lugares do mundo, principalmente na Alemanha, e que ocasionaram, geraram essas duas primeiras constituições do mundo que consagravam direitos sociais. Constituição do México de 1917. E a Constituição da Alemanha, a Constituição de Weimar, na Alemanha em geral, a cidade em que é elaborada a Constituição recebe o nome, então foi a Constituição de Weimar de 1919, consagrando o welfare state, o estado do bem-estar social, que é uma transição do estado liberal para o estado do bem-estar social. Pô, acabam os direitos de primeira geração? Não, eles continuam existindo, mas eles são vistos sob uma nova perspectiva. Por exemplo, igualdade. Não é necessariamente tratar todo mundo da mesma forma. Igualdade é dar condições iguais para as pessoas. E se as pessoas estão em condições desiguais? Pode a lei, pode o Estado, o poder público tratar essas pessoas que estão em condições desiguais de maneira desigual para reduzir essa desigualdade? Pode. A segunda geração, ela justamente tem como papel principal proporcionar uma igualdade de condições para as pessoas. Principalmente na relação entre patrão e empregado, que era uma relação completamente desigual, trazendo uma série de proteções para o trabalhador contra o patrão. Por isso, os direitos trabalhistas têm uma força muito grande. Então, a segunda geração é a geração da igualdade, mas uma igualdade material, real, substancial, que busca justamente que o Estado haja, exige um fazer estatal. São liberdades positivas, reais, concretas, por quê? Porque exigem uma prestação estatal positiva, um fazer por parte do Estado para garantir igualdade de condições. O Estado vai ter que agir na saúde, montando hospitais públicos para atender as pessoas que não têm condições de pagar pela saúde privada. O Estado vai ter que montar escolas públicas para garantir educação para quem não tem condições. O Estado vai ter que promover programas de construção de moradias. O Estado vai ter que promover saneamento básico. O Estado vai ter que garantir para as pessoas uma proteção na relação trabalhista, fiscalizando os contratos de trabalho, garantindo que o trabalhador tenha proteção contra o patrão.
Então, isso tudo vai depender de um fazer estatal, de uma prestação positiva por parte do Estado. E isso tem a ver com que tipo de direito? Direitos sociais, né, pessoal? Direitos sociais, não é isso? Então, o Estado tem que agir, exige prestações positivas, exige um fazer por parte do Estado. E aí que entram as chamadas ações afirmativas. O que são ações afirmativas? São políticas públicas de redução de desigualdade. Essas ações afirmativas são políticas públicas de redução de desigualdade de grupos desfavorecidos. Então, o Estado vai ter que buscar, por meio de políticas públicas, reduzir desigualdade. Quem não tem moradia, o Estado vai buscar programas de construção de moradia. Os negros, que em geral são marginalizados, o Estado vai o quê? Buscar inserir essas pessoas dentro da sociedade. Então, o Estado, até hoje isso acontece, né? Essas ações afirmativas. Entram aí exemplos, políticas de cotas para acesso à universidade, cotas para concurso público para negros, normas que inserem a mulher nas empresas e na política. Por exemplo, hoje tem que ter um mínimo de mulheres em cada partido político, tem que ter um mínimo de negros. Isso é o quê? Isso é ação afirmativa. São políticas públicas de redução de desigualdade. Mas para isso o Estado tem de agir. Ele tem que agir. Beleza? Para garantir o quê? Uma igualdade de condições entre as pessoas. Olha aí, Aniel, se presente. Rodrigo, sou aluno do GDC, amo direito constitucional, assisto todas as suas lives, mas é a primeira vez que participo ao vivo. Seja bem-vindo, Aniel. Olha, eu não sei se você sabe, né? Mas todo esse conteúdo você tem dentro do Gabaritando Direito Constitucional, tá bom? As lives, elas não são direcionadas para quem já é aluno do GDC. As lives são uma ajuda para quem não teve condições ainda de participar do Gabaritando Direito Constitucional. Então, vai ter aqui algumas dicas, alguns conteúdos importantes que caem muito em prova, mas você dentro do GDC tem um conteúdo mais do que completo. É claro que vocês do GDC são sempre bem-vindos na live. Eu acho muito legal porque essa energia da live é muito boa, né? Essa troca, esse estar ao vivo aqui. Eu sei que é legal, sei que vocês gostam, mas lembrem que vocês têm todo esse conteúdo lá dentro do curso, tá bom? Bom, pessoal, então, preste atenção aí. O Estado vai ter que agir para garantir esses direitos. Que direitos? São chamados direitos sociais, econômicos e culturais. E aqui vem uma dica, preste atenção. Segunda geração. Como é que é segunda em inglês? Second, não é? Ó, em inglês, second. Então lembra, segunda geração, second, tá? Second. Ou de segunda, você bota, mas aí o G aqui não vai dar muito certo não, porque teria que ser C, tá? Então, second, que são o quê? Os direitos sociais. Sociais, direitos econômicos e culturais. Sociais, econômicos e culturais. Second, beleza? É um bizu para você lembrar dos direitos de segunda geração. Pessoal, direitos sociais, econômicos e culturais, você pode abreviar como direitos sociais. Quando a gente fala em direitos sociais, está implícito ali direitos sociais, econômicos e culturais. Então você tem direitos sociais em sentido amplo e direitos sociais em sentido estrito. E aí você tem também direitos econômicos e culturais. E o que, que são esses direitos? São aqueles que vão exigir que o Estado haja, que o Estado atue para proporcionar para as pessoas. E quais são? Por exemplo, direitos sociais. Educação, moradia, saúde, etc, etc. Então, são os direitos trabalhistas, previdência social. Previdência, pessoal, não existia aposentadoria. Então, na segunda geração, vem o direito à previdência social. A pessoa vai contribuir para poder se aposentar. Se ela ficar doente, ela vai receber enquanto está doente. Olha que evolução. Hoje, para a gente, isso é uma coisa tão óbvia. Mas isso não existia. Isso surge no início do século XX. Assistência social. Se as pessoas não têm condições, elas vão ter direito a programas assistenciais do governo. Né? Educação pública, saúde pública, programas de moradia. Esses são os direitos que surgem como direitos sociais, econômicos e culturais. E dentro dos direitos culturais, você vai ter a parte do lazer, o Estado proporcionando lazer para as pessoas de uma maneira geral. Nos direitos econômicos, o Estado interferindo muitas vezes nas regras econômicas. Regra econômica entre patrão e funcionário, você quando estabelece uma regra trabalhista, você está intervindo na economia, você está intervindo na atividade econômica daquela empresa. Então, esses direitos trabalhistas, eles são direitos econômicos, são direitos sociais para proteger o trabalhador contra o patrão. Então, essa é a segunda geração dos direitos fundamentais. Segunda geração, direitos sociais, econômicos e culturais, que buscam o quê? Garantir uma igualdade real de condições entre as pessoas, uma igualdade material, substancial.
que na nossa Constituição esses direitos estão principalmente onde? Os artigos 6º a 11, que eu falei para vocês que são direitos sociais, não é isso? Principalmente ali, então direitos sociais. Já o artigo 5º da Constituição, o artigo 5º que trata do direito à vida, liberdade, igualdade, segurança, propriedade, está ligado a quê? À primeira geração. Né? Então veja que na nossa Constituição, o artigo 5º ele está relacionado à primeira geração de direitos, principalmente, e o artigo 6º a 11, que são os direitos sociais, estão relacionados à segunda geração ou dimensão dos direitos, quando a gente analisa do ponto de vista histórico. Show de bola, maravilha. E ó, temos 12 questões sobre o assunto, tá, pessoal? 12, beleza? Eu só vou terminar a live quando tiver corrigido todas elas. Aproveitem, bastante conteúdo de qualidade aí para vocês. Show de bola? Vamos lá? Maravilha. Então, bora nessa, galera. É o seguinte, terceira geração, dois direitos fundamentais. Queridos, primeira geração, foco no indivíduo. Beleza? Indivíduo. Proteção do indivíduo contra o Estado e contra outras pessoas. Principalmente proteção do indivíduo contra o Estado, mas também contra outras pessoas. Segunda geração, o Estado começa a olhar para o indivíduo dentro do contexto social, buscando trazer uma igualdade de condições entre essas pessoas. Beleza? Show de bola? Maravilha? E na terceira geração, o foco não é mais no indivíduo, não é mais nesse indivíduo dentro do contexto social. O foco se amplia. Terceira geração já é uma proteção com direitos da humanidade como um todo. Direitos que são difusos, são de um número indeterminado de pessoas. O foco já não é mais no indivíduo, mas sim na coletividade de uma maneira geral. Após a Segunda Guerra Mundial, surgem esses direitos. Quando o homem percebe que o homem pode destruir a própria humanidade. O ser humano é capaz de acabar com o planeta. Então, em 1945, vem a Declaração de Direitos do Homem, a Declaração Universal dos Direitos Humanos, e essa Declaração Universal dos Direitos Humanos consagrava um novo direito, um novo conjunto de direitos chamado direitos de fraternidade. Direitos que eram de um número indeterminado de pessoas, em qualquer lugar do mundo, todo mundo teria, ligados a quê? A proteção da humanidade como um todo. Então, são chamados direitos dos povos, direitos das gentes, surgem justamente após a Segunda Guerra Mundial. A ideia é a seguinte, cada pessoa, em qualquer lugar do mundo, deve se preocupar em proteger esses direitos que pertencem não só a ela, mas à humanidade como um todo. Um exemplo, o direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado. Se eu queimo a mata no local onde eu moro, isso vai impactar o meio ambiente, não só ali onde eu moro, mas no mundo inteiro. Se eu jogo poluentes na água no local onde eu moro, isso impacta não só o local em que eu moro, isso impacta o quê? O mundo inteiro. Então, o meio ambiente ecologicamente equilibrado é um bem de todos, do mundo inteiro. Por isso aquela discussão de que a Amazônia pertence ao mundo, isso surge nesse momento. As pessoas começam a falar que assim, o interesse de proteção da Amazônia não é o interesse só do Brasil, é do mundo inteiro. Porque a mata que está ali, ela gera reflexos no mundo todo. Pertence ao Brasil, porque o Brasil é soberano, ok? Mas gera reflexo no mundo inteiro. Então, a ideia da fraternidade é, existem direitos que cabem a mim, mas não só a mim, mas a todos. Então, cada um tem que fazer a sua parte. Cada um tem que ser solidário, fraterno com as atuais gerações e com as futuras gerações. Então, a terceira geração de direitos está ligada justamente à fraternidade. E, justamente, por isso, exigem atitudes de toda a humanidade para a proteção desses direitos. Cada um tem que fazer a sua parte. Que direitos são esses? São chamados de direitos difusos. O que é um direito difuso? É um direito que é de um número indeterminado de pessoas. Número indeterminado de pessoas. E são direitos que são o quê? Indivisíveis. Não dá para dividir, não dá para separar. Não dá para pegar e falar assim, ah, essa parte aqui do meio ambiente é minha.
essa é sua. Não, não dá. Meio ambiente é meio ambiente. É de um número indeterminado de pessoas e esses direitos eles são indivisíveis. Não dá para dividir qual parte cabe a cada um. Que direitos que são citados pela doutrina como direitos difusos? Lembrando que o primeiro autor a falar sobre essas gerações, e que foi até essa terceira, foi o Karel Vazak. Então ele percebeu que estava surgindo ali, tinha surgido após a Segunda Guerra Mundial, a geração da fraternidade. E aí ele pegou e falou, olha, primeira geração da liberdade, segunda da igualdade, terceira da fraternidade. E se você perceber, olha o que, que tem de interessante aqui. Liberdade, igualdade e fraternidade. Primeira, segunda e terceira gerações. Esses são exatamente os lemas da Revolução Francesa. Liberté, égalité e fraternité. Liberdade, igualdade e fraternidade. Então ele teve uma sacada justamente de relacionar a evolução dos direitos fundamentais com os lemas da Revolução Francesa. Lá na Revolução Francesa, no final do século XVIII, os revolucionários já queriam liberdade, igualdade e fraternidade. Mas o que foi realmente conquistado no primeiro momento foi a liberdade. No segundo momento, numa segunda geração, numa segunda dimensão, a igualdade. E numa terceira dimensão, a fraternidade. Tendo como direito ali principal o meio ambiente ecologicamente equilibrado. O direito à paz mundial, muitos autores colocam como direito de terceira geração. Alguns autores vão colocar esse direito como direito de quinta geração, mas aí já são autores isolados. A grande maioria coloca o direito à paz, porque não adianta... Ah, eu estou em paz. Legal, está caindo uma bomba do teu lado. Você não consegue estar em paz. Cada um tem que contribuir para a paz como um todo. Então não é só você estar em paz, é a paz de uma maneira global. O direito ao desenvolvimento. Pessoal, inevitavelmente, se você tem um país seu que está em desenvolvimento, está sendo desenvolvido, e do lado do seu país tem outro país completamente subdesenvolvido, ele vai te puxar para baixo. As pessoas vão sair daquele país e vão vir morar no seu. Olha o que acontece, né? O pessoal da Venezuela vindo para o Brasil. Então, necessariamente, o desenvolvimento de cada pessoa e de cada país influencia no mundo inteiro. Então, o desenvolvimento, o direito ao desenvolvimento global é considerado um direito de terceira geração, um direito difuso. O direito de propriedade sobre patrimônio comum da humanidade. Então começa a se falar justamente nesses bens que pertencem à humanidade como um todo, e não um país apenas. Por quê? O Brasil vai pegar e vai derrubar o Cristo Redentor. Cara, isso é um símbolo mundial. Você derrubar o Cristo Redentor, isso afeta num aspecto cultural não só o Brasil, mas o mundo todo. Então, coisas que têm impacto no mundo inteiro vão ser preservadas pelo mundo como um todo. Cada pessoa tem seu papel nessa preservação. O direito à comunicação. Pessoal, a comunicação sem fronteiras, ter acesso à comunicação e informação de uma forma ampla, em geral, é colocado como já um direito de terceira geração. Os direitos do consumidor. A proteção do consumidor nas suas relações. E quando se fala em consumidor, pessoal, quem é consumidor? Qualquer pessoa. Qualquer um de nós está sempre consumindo produtos ou serviços. Todos nós somos consumidores. E a proteção desse consumidor, desses direitos contra abusos, contra práticas abusivas, isso é um interesse também global. Cada um tem que fazer a sua parte para respeito ao consumidor e para que os nossos direitos sejam respeitados. E o direito à autodeterminação dos povos também é citado como direito de terceira geração. Como assim? Autodeterminação é o respeito à liberdade de cada povo definir o que quer para o seu futuro. Então, o Estado brasileiro, nós temos o nosso povo aqui. Se a gente quer escolher como presidente o Bolsonaro, é liberdade nossa. Se a gente quisesse escolher o Lula, a liberdade seria nossa. Cabe a algum Estado estrangeiro dizer quem que a gente tem que escolher como presidente? Não. Isso é a autodeterminação dos povos, é a capacidade, a liberdade que cada povo tem de determinar o seu próprio futuro. Tudo bem que não fica muito claro dentro desse conceito de direito difuso, mas foram direitos que passaram a ser reconhecidos e declarados a partir, principalmente, desse momento da terceira geração. O principal ali que mais costuma cair é o meio ambiente ecologicamente equilibrado. O direito à comunicação também cai bastante como direito de terceira geração. Então, primeira geração, individual e político. Segunda geração, sociais, econômicos e culturais. Terceira geração, direitos difusos. Primeira geração, liberdade. Segunda geração, igualdade. Terceira,
fraternidade. E aí eu fiz esse quadrinho para facilitar a sua revisão, né? Então a gente tem as informações todas aí resumidas. Então, ó, primeira geração surge no final do século XVIII. Era a ideia do Estado liberal mínimo, Revolução Francesa, Constituição dos Estados Unidos foram os dois primeiros movimentos marcantes. E os direitos eram de quê? De liberdade. Uma liberdade negativa que gera para o Estado o dever de não fazer. Direito de defesa, consagrando direitos civis e políticos. Já na segunda geração, início do século XX, a ideia do Estado do bem-estar social, trazendo o quê? Uma igualdade material, uma igualdade de oportunidade, de condições, uma igualdade real, que são os direitos sociais, econômicos e culturais, e que exigem um agir, um fazer por parte do Estado. Já na terceira geração, após a Segunda Guerra Mundial, preocupação com os direitos de todos os povos, da gente, né? A Declaração dos Direitos Humanos, eu até tinha falado em 1945, 1945, me confundi, foi o Tribunal de Nuremberg, foi quando acabou a Segunda Guerra Mundial, mas a Declaração Universal dos Direitos Humanos foi em 1948, consagrando esses direitos de todos e trazendo direitos de fraternidade, de solidariedade, que são os direitos difusos. Então lembra disso, ó, primeira geração, liberdade, segunda, igualdade, terceira, fraternidade. Primeira geração, direitos civis e políticos. Segunda, sociais, econômicos e culturais. Terceira geração, direitos difusos. Essas são as informações principais. Você começa no estudo pegando as informações centrais. Então você vai guardar liberdade, igualdade, fraternidade, primeira, segunda e terceira. E vai acrescentando as outras observações a partir dessa espinha central. Porque a gente sempre guarda as informações por associação. Então você vai associando. Primeira geração, liberdade. Opa, liberdade, Estado liberal. O que é a ideia do Estado liberal? Estado que não se mete na vida das pessoas. Então, é um direito negativo, não fazer. Lembra? Aí você vai associando as ideias. Então, são os direitos, o Estado não se mete o quê? Nos direitos individuais, políticos e tal. Segunda geração, igualdade. Igualdade, que igualdade? Igualdade de oportunidade, de condições, uma igualdade material. E como que as pessoas vão ter igualdade? O Estado vai ter que fazer alguma coisa, vai ter que agir. Exato, ele vai ter que agir, vai exigir uma prestação estatal. E lembra, segunda, second. Second são justamente as iniciais, ó. Sociais, econômicos e culturais. Então já lembra assim. Terceira geração, já pela ordem, né? Liberdade, igualdade, o quê? Fraternidade, solidariedade. São os direitos de todos os povos, direitos difusos. Show de bola! Queridos, com base nisso, vamos resolver questões. É agora que a gente vai ver como que isso cai em prova, como que a gente acerta as questões de prova. Maravilha! Show! O colega perguntou, Rodrigo, como funcionam os direitos humanos na China, né? Parece que não percebem como os outros, não é isso? Então, os direitos humanos, eles são declarados de maneira universal, são direitos que toda pessoa deveria ter em qualquer lugar do mundo. Porém, cada Estado é soberano para aplicar as regras de direitos humanos dentro daquele Estado que ele acredita que devem ser aplicadas ou não. Então, a China, a Coreia do Norte, por exemplo, né, tá nem aí para direitos humanos. Né? A China não respeita muitos dos direitos. Isso vai depender de Estado para Estado, beleza? Então, a gente viu aqui uma evolução dos direitos humanos de uma maneira geral. E foi até bom você fazer essa pergunta, porque todos os direitos de liberdade surgiram na primeira geração? Não. Né? Vão surgindo liberdades novas hoje em dia. Liberdade de escolha de gênero. Falava nisso lá na primeira geração, na segunda, na terceira? Não. Mas isso é uma decorrência da liberdade. Porque os direitos estão em constante evolução. Então, aqui são marcos históricos. Momentos em que surgiram os primeiros, os principais direitos daquela categoria. Mas os direitos estão em constante evolução. E teve liberdade negativa surgindo na segunda geração? Teve. Assim como na primeira geração já tinha algumas liberdades positivas? Sim, por exemplo, segurança pública. Ela surge na primeira geração. E o Estado é que proporciona a segurança pública. O Estado é que mantém polícia e etc. Para manter a segurança dentro daquele Estado. Isso exige um fazer estatal? Exige. Ué, mas o fazer estatal não é só na segunda? Pessoal, aqui a gente está vendo a regra. Mas se a gente for entrar no detalhe para particularizar, é claro que na primeira geração também tem liberdades positivas. É claro que na segunda também tem liberdades negativas. Mas aqui a gente está vendo de uma maneira geral, em regra. Beleza? A regra. E a regra que vai cair na prova, tá bom? Bora, então, para as questões, né? O pessoal falou da Indonésia, né? Exatamente. É isso aí. Muito obrigado aí pelo carinho. É Edlene? Ou é Edlene, Edlene, né? Nunca mais perco nada. Que bom. Fico feliz aí, Edlene. Então, galera, vamos lá. Todo mundo comigo. Vamos fazer juntos aqui as questões.
Eu vou sempre dando uma enroladinha para você ter tempo de fazer. Olha aí. Pode-se afirmar que ao longo dos anos ocorreu um processo expansivo de proteção dos direitos dos homens, as chamadas gerações ou dimensões de direitos fundamentais. Pode-se falar também em gerações ou dimensões de direitos humanos. Nesse sentido, é considerado um direito fundamental de primeira geração. Veja, agente de segurança é uma prova de nível médio. Nível médio, quem tem o antigo segundo grau, beleza? Prova de 2019, prova bem recente, até porque em 2020 não tivemos praticamente concurso nenhum. E está te perguntando qual desses direitos aí é um direito de primeira geração. Olha aí, meio ambiente saudável. Meio ambiente é direito de quê, pessoal? É um direito difuso. Então é terceira geração. Liberdade, ó. Liberdade, igualdade, fraternidade. Liberdade é da primeira geração. Solidariedade, direito de terceira geração. Fraternidade, solidariedade. Saúde, ó, segunda. A saúde está dentro dos direitos sociais, econômicos e culturais. Beleza? É, convivência harmoniosa entre os povos. Essa convivência harmoniosa entre os povos, autodeterminação dos povos, essa questão mais global, mais geral, né, estaria mais ligada à terceira geração. Então, qual é o gabarito, pessoal? Letra B, de bola. Primeira geração. Fácil ou difícil, pessoal? Molezinha. É ou não é? Seguindo, questão de número 2. Quanto à geração ou à dimensão dos direitos fundamentais, os direitos sociais são considerados. Pessoal, direitos sociais. Eles são de quarta, primeira, segunda ou terceira geração ou dimensão? O que a gente viu, pessoal? Ó, primeira geração, direitos de liberdade. Segunda geração, igualdade. Terceira geração, fraternidade. Legal. Mas lembra, na primeira geração são os direitos civis e políticos. Segunda geração, direitos. Ó, segunda é o second. Lembra? Sociais, econômicos e culturais. E na terceira geração são os direitos difusos. Então, se ele está falando em direitos sociais, sociais tem o S do second, da segunda geração ou dimensão. Por isso, questão 2, gabarito, letra C. E aí, pessoal? Fácil ou difícil? Ah lá, a Mari falou. Nessa aula ficou fácil. Pessoal, é assim que você aprende no gabaritando direito constitucional e também no direito constitucional essencial, tá? Tanto no gabaritando direito constitucional quanto no direito constitucional essencial. As aulas são exatamente assim como você está tendo aqui. Quando você entende a matéria, fica tudo muito mais claro. E aí é só uma questão de você exercitar e revisar para fixar. Você aprende porque entende. Esse é o meu lema. Você aprende porque entende. Eu levei uma hora para explicar gerações para vocês. Sabe quanto tempo eu tive na aula que eu assisti na época que eu estudava para concurso para aprender isso aqui? O professor falou em 5 minutos. Ele chegou assim: pessoal, direitos fundamentais têm 3 gerações. A primeira geração é da liberdade, que são os direitos civis e políticos. A segunda geração é da igualdade, que são os direitos sociais, econômicos e culturais. E a terceira geração é da fraternidade, que são os direitos difusos. Pronto, ele colocou esse quadrinho aqui no esquema. Basicamente, ele falou só isso. Aí ficou todo mundo assim: hã? Faz sentido para você agora, porque você entendeu a evolução da parada. Você entendeu o porquê, você entendeu como que aconteceu. A maioria dos cursos vai te dar só o quê? O resultado final. É isso, acabou. Decora aí essa parada. Só que se você não entende, tu fica batendo cabeça e fala: cara, isso não faz sentido. Claro que não vai fazer sentido. Você está recebendo só a informação final sem entender como que chegou lá. Ah, mas eu não quero saber como chegou lá, não. Eu só quero saber o resultado. Então, boa sorte. Vai decorar pra caramba. Você tem que ser muito bom de decoreba, porque você vai só decorar sem entender. Agora, se a banca muda uma vírgula e você decorou, você erra a questão, porque você só está decorado, você não consegue pensar em cima da questão. Eu explico para você o porquê das coisas, eu explico o contexto histórico, por quê? Porque
a quantidade de questões diferentes que pode cair na prova é infinita. E se você não souber pensar o direito, não souber entender o porquê das coisas, você não vai conseguir acertar todas as questões. E é por isso que a galera do Gabaritando Direito Constitucional gabarita as questões, porque aprende dessa maneira. Beleza? Então, vamos lá. Questão número 3. Elisângela, não está dando para ler a resposta por conta dos comentários. Galera, bora aprender um pouquinho mais sobre tecnologia, né? Tu tá vendo no celular. Os comentários estão aí na tela, passando aqui na frente do texto. Não é isso? Desativa os comentários. Pelo amor de Deus! Tá? Tem um botãozinho nessa jossa aí para você desativar os comentários. Desativa os comentários e foque na aula. Combinado? Show? Desativa essa bagaça aí. Tatiana, nunca foi tão prazeroso estudar constitucional. Minha primeira aula aqui, já estou ansiosa por mais. Sou advogado, sinceramente, nunca tive tanta facilidade na compreensão dessa matéria. Parabéns. Obrigado, Tatiana. Fico muito feliz. É realmente muito, muito, muito mesmo. Obrigado. Então, vamos lá. Seguindo. Tchan, tchan, tchan. Questão 3, ó, deu tempo já de vocês fazerem, hein? Um pouquinho enrolando, um pouquinho lendo o chat para vocês fazerem. E aí? Os chamados direitos de primeira geração ou dimensão surgiram no século XVIII, como consequência do modelo do Estado liberal. É o Estado que não intervém na vida das pessoas, isso aí. São exemplos de direitos de primeira geração ou dimensão. Olha aí, exemplos. Ó, percebe um detalhe? Essa segunda prova que a gente fez foi da banca CESP para técnico judiciário, também nível médio, tá? Ah, Rodrigo! Eu só vou decorar a Constituição, eu não quero estudar essas paradas que você fala aí não, só decorar. Vai decorando. Se você decorasse a Constituição, você não acertaria a questão 1, você não acertaria a questão 2, você não acertaria a questão 3. E veja que eu estou mostrando para você o quê? Provas de nível médio, da FCC, da Banca CESP, entre outras. Tem que saber, não adianta você ficar só querendo decorar a Constituição. Você tem que entender essas paradas também de doutrina e de jurisprudência. Não dá para correr, não. Então, olha lá. Primeira geração, direito à vida. Ok, primeira geração. Proteção da vida do indivíduo. O Estado não pode desrespeitar a vida, não pode matar as pessoas mais assim arbitrariamente, ao bel prazer. É o direito de primeira geração. Direito à saúde já é segunda, pessoal. Porque saúde é direito social. Depende do Estado prestar o serviço de atendimento à saúde. B, direito à liberdade, primeira geração. Propriedade, primeira geração. Gabarito, letra B de bola. São direitos ligados à liberdade. Propriedade, a liberdade, a igualdade formal são os direitos de primeira geração. Igualdade. A igualdade, pessoal, é um problema na prova. Por quê? Porque igualdade formal veio na primeira geração. Igualdade material ou substancial veio na segunda geração. Mas e aí, Rodrigo, eu boto igualdade onde? Ora, eu não falei para você do bizu? Liberdade, igualdade, fraternidade? Igualdade, você vai associar a segunda geração. Embora já tenha tido igualdade na primeira, mas a igualdade da primeira era uma igualdade meramente formal, para acabar com o privilégio. Não era a verdadeira igualdade que é garantir para as pessoas igualdade de oportunidade. Então, quando falar igualdade assim, de maneira solta, sem especificar, você vai entender que ele está falando da igualdade material, substancial, que é de segunda geração. Cultura, ó, direitos sociais, econômicos e culturais. É o second. Tá ligado à segunda geração. Lazer, também é segunda geração. Tá dentro dos direitos sociais. Bem-estar social, tal, segunda geração. Tá? Calma aí que eu tava botando em cima, agora eu passei a botar embaixo e confundi tudo. Segunda. Aqui, ó, lazer. Segunda geração. Moradia também é segunda geração. São direitos que exigem um fazer por parte do Estado, exigem prestações estatais. A igualdade material, a cultura, o lazer, a moradia, direito à saúde, né, segunda geração, meio ambiente sustentável, aí já é terceira geração. Show de bola! Maravilha! Pessoal, questão 4. Os direitos destinados a assegurar a soberania popular, mediante a possibilidade de interferência direta ou indireta nas decisões políticas do Estado, são direitos, olha só,
Direitos destinados a assegurar a soberania popular, mediante a possibilidade de intervenção direta ou indireta nas decisões políticas do Estado. São que tipos de direitos? Pessoal, o que, que eu falei para você lá no início da aula? Eu escrevi soberania popular no material, inclusive. Eu escrevi soberania popular no material do lado de que tipo de direito? Soberania popular quer dizer o quê? Que todo poder emana do povo. O povo participar, interferir direto ou indiretamente nas decisões políticas, como que o povo faz isso? Através do voto. E o voto é que tipo de direito? Direito o quê? Político. Então ele está falando aqui, esses direitos destinados a assegurar o exercício do poder pelo povo são os direitos políticos. E esses direitos políticos? Olha, a opção aqui seria políticos ou sociais. Isso não é direito social. Soberania popular está ligada ao exercício do poder. São direitos políticos. E os direitos políticos são direitos de primeira geração ou dimensão. Os direitos civis e políticos são da primeira geração. Então, gabarito letra A, como muita gente aí já matou. Beleza? Então, muito cuidado. Soberania popular está ligada ao exercício do poder pelo povo. Esse aí era o ponto-chave. E quando ele fala interferência direta ou indireta nas decisões políticas, o povo está interferindo nas decisões políticas do Estado. O povo está interferindo no Estado para que o Estado faça alguma coisa ou deixe de fazer alguma coisa. Beleza? Questão número 5. Vamos lá. Os direitos fundamentais são tradicionalmente classificados pela doutrina majoritária em três gerações, referindo-se aos momentos de evolução histórica no qual surgiram. Aí já é uma prova de advogado, uma prova para quem é bacharel em direito. Vamos ver se muda muita coisa. Tendo isto em vista, a única alternativa que apresenta a correta correspondência entre o direito indicado e a geração a qual pertence é... Então vamos lá, fazer correlação. Direito de propriedade, segunda geração. Faz sentido isso? Propriedade, segunda geração? Não. Direito de propriedade é primeira geração. Tá? Dentro dos direitos civis e políticos, direitos individuais. B. Direito de associação. Pessoal, a liberdade de associação não tem nada a ver com a terceira geração. Tá? A liberdade de associação, ela vem essencialmente dentro da segunda geração, quando os trabalhadores começam a se associar, começam a criar sindicatos, começam a criar grupos. Seria ali, a primeira geração já tem direitos individuais de liberdade, então as pessoas já teriam até liberdade de associação. É uma situação que certamente vai ter divergência na doutrina entre primeira e segunda geração. Por isso até a banca colocou como terceira, para não gerar dúvida nenhuma. Por quê? Na primeira geração de direitos, como as pessoas eram livres, elas já podiam constituir associações, já podiam fazer reuniões, elas já tinham essas liberdades. Mas as associações, por exemplo, de trabalhadores, como sindicatos, aí esses surgem já na segunda geração. Então a associação, de uma maneira genérica, geral, já dá para colocar como primeira geração ainda. Mas quando se fala em sindicato, aí já é segunda geração, tá? Direito à educação. Educação não é a primeira geração. Educação é a segunda geração. Está dentro dos direitos sociais, econômicos e culturais. Lembra? Primeira geração, segunda e terceira. Primeira, direito de liberdade. Segunda, igualdade. Terceira, fraternidade. Na primeira, direitos o quê? Civis e políticos. E dentro dos direitos civis e políticos, nós temos, nos direitos civis, a propriedade, a associação. E nos direitos sociais, econômicos e culturais, nós temos nos sociais o direito à educação. Meio ambiente ecologicamente equilibrado já está dentro dos direitos chamados o quê? Difusos. Eu estou na frente e ninguém enxerga, né? Direitos difusos. Então, os direitos difusos são aqueles que são de um número indeterminado de pessoas, indivisíveis, realmente de terceira geração ou dimensão. Por isso, gabarito é letra D. E direito à locomoção. Locomoção é liberdade de locomoção. É um direito clássico lá da primeira geração de direitos. Show de bola, pessoal? Maravilha? Muito bem. Tá fácil, tá fácil. Tô vendo aí a galera comentando.
Tá? É claro, pessoal, que é a primeira vez que você vê. Você não vai estar ainda com tudo decorado na cabeça, não. Vai confundir na hora de fazer. Vai. Mas você entendeu. Então, fixando, revisando os exercícios, você vai pegar e nunca mais vai esquecer isso aí. Nunca mais vai errar. Tá bom? Obrigado, Adílio, pelo carinho. Olha aí a Sharon, querida Sharon. Aluna do GDC, antiga, está sempre presente aí nas lives. Como é que você está? São exemplos de direitos fundamentais difusos, denominados de terceira geração, previstos na Constituição Federal. E aí, pessoal? Difusos, de um número determinado de pessoas, de terceira geração, ele quer os exemplos. Olha lá, liberdade de reunião. Direito de se reunir com outras pessoas é uma liberdade. Como o próprio nome diz, liberdade é o quê? Primeira geração. Normas de proteção trabalhista, segunda geração. Justamente na segunda geração vêm os direitos sociais, econômicos e culturais, e dentro dos direitos sociais estão os direitos trabalhistas. Meio ambiente, de fato, é terceira geração. E defesa dos consumidores, também terceira. Meio ambiente, o direito difuso, número indeterminado de pessoas, indivisível. Defesa do consumidor. Pessoal, ah, mas eu como consumidor, Rodrigo, eu tenho direito individualizado. É, isso é divisível. Mas quando se fala na terceira geração como defesa dos consumidores, são políticas internacionais, medidas que têm que ser adotadas por todos os países, todos os mundos, todos os povos, para a proteção do consumidor como um todo, né, como uma categoria global. Então, por isso que entra dentro da terceira geração. Saúde e educação são direitos de segunda geração. Liberdade, então essa aqui está certinha, que é o que ele quer terceira. Liberdade de reunião e assistência social. A reunião é primeira. Liberdade é primeira geração. A assistência social já é segunda, porque está ligada a quê? A prestação estatal. A direitos sociais, assistência social. O Estado vai prestar assistência, proteção a quem dela necessitar. Beleza? E é as liberdades de expressão e de credo. A liberdade de expressão e de crença, primeira geração. Liberdade, liberdade. Você tem liberdade de se expressar, liberdade de crer. Então, tá tudo aí na primeira geração. Beleza, pessoal? Show de bola! Rolou algum comentário aí, eu não sei quem foi, falando da minha barriguinha, né? Por que que vocês acham que eu uso blusa preta sempre? Hoje, por um acaso, minha blusa preta não estava lavada. E aí eu usei essa daqui. Eu adoro a minha polo preta, padrão, porque ela desce aqui assim, ó, disfarçando essa pança, né? Mas olha o que a quarentena fez, né? Ganhei 10 quilos na quarentena. Culpa da quarentena. Claro que não foi culpa da quarentena, né? Culpa foi minha, né? Culpa foi minha, não foi da quarentena. A gente fica botando a culpa no desemprego, na quarentena, nos outros. Não, cara, a culpa é minha. Eu relaxei e ponto. Mas tá tudo bem. Cada um tem a barriga que merece, né? Cada um tem os resultados que merece na vida e é assim que funciona a vida. Vamos lá! Seguindo. Sete. Os denominados direitos fundamentais de terceira geração. Vamos lá! Olha ali o Marcos, eu fico muito feliz quando acerta a resposta. É isso aí, galera. Aqui é pra gabaritar, hein? Gabaritar. Olha aí, Elisângela acertou também. Show, vamos lá, vamos lá. Pessoal, os direitos fundamentais de terceira geração. A. Tutelam, protegem. Tutelar é proteger, tá bom? Essa palavra, às vezes, cai em prova, o pessoal se embanana todo ali. Tutelar é proteger. Então, eles tutelam o quê? A integridade física e moral. Certo ou errado? Pessoal, os que protegem principalmente a integridade física e moral estão ligados à primeira geração. Por quê, pessoal? Quando a Constituição fala que é inviolável o direito à vida, né? É o respeito à integridade física da pessoa de não ser morta, o respeito à integridade moral de ser tratada com dignidade. Então, estão ligados principalmente à primeira geração. E, de certa maneira, a segunda também vem reforçar isso, na medida em que, para a pessoa ter dignidade, para ela ter integridade física e moral, ela tem que ter saúde, ela tem que ter educação, ela tem que ter várias outras coisas. Então, tá ligado à primeira, à segunda, à terceira. Mas começa ali na primeira. Consagra o princípio da isonomia. Pessoal, isonomia é o mesmo que igualdade. Só que isonomia, em geral, é empregado principalmente para a igualdade material.
Se ele não mencionar, você presume que ele está falando da igualdade material. E a igualdade material e isonomia é o quê? É segunda geração. E se for igualdade formal, é primeira. Então, igualdade material é segunda, formal é primeira. Não tem como ser essa opção. C. São de titularidade coletiva. Os direitos de terceira geração são o quê? Os direitos difusos. E os direitos difusos, eles pertencem a quem? A um número indeterminado de pessoas. Então, quem é dono desses direitos? Todo mundo. A titularidade é o quê? É geral, é coletiva. Então, aqui realmente está ligado à terceira geração. Gabarito letra C. Prova da banca VUNESP. Corresponde aos direitos sociais, econômicos e culturais. Olha aí. Sociais, econômicos e culturais é o second. E o second está ligado à segunda geração. Beleza? Clemilda, estava assistindo a aula da professora Tati. Falou que está amando a aula, a primeira aula minha. Muito obrigado, seja bem-vinda, Clemilda. Pessoal, minhas lives são toda segunda-feira às 8 horas da noite. Hoje, excepcionalmente, está sendo na terça, tá? Mas acontecem normalmente às segundas-feiras às 8 horas. Questão 8. No que se refere à teoria geral dos direitos fundamentais e aos direitos e deveres individuais e coletivos, é correto afirmar que, olha aí, letra A. O chamado direito de resistência inclui-se entre os direitos fundamentais de segunda dimensão. Pessoal, direito de resistência está ligado ao chamado direito de quê? De defesa. Direito de proteção do indivíduo contra o Estado. Direito de resistir a ordens ilegais, abusivas. Isso está ligado a quê? A primeira geração ou dimensão, que é quando surgem os direitos políticos, né? E os direitos individuais. Então, não tem nada a ver com a segunda. B. A igualdade formal é característica típica dos direitos fundamentais de segunda dimensão? Olha a maldade. Se a pessoa só decora primeira geração é liberdade, segunda é igualdade, terceira é fraternidade, só decora isso sem entender, ele erra essa questão. Ele vai falar que está certa. Só que tem a palavrinha-chave aqui, igualdade formal é primeira geração. A igualdade que é da segunda geração é igualdade o quê? Material. Então, a isonomia material é característica típica dos direitos fundamentais de segunda geração ou dimensão, que buscam o quê? Uma igualdade de condições, de oportunidades, redução de desigualdade. C. O direito de greve é classificado como direito fundamental de terceira dimensão? Pessoal, greve. Quando que surge o direito de greve? Greve é um direito do trabalhador, é um direito trabalhista. E os direitos trabalhistas são direitos sociais. E os direitos sociais são direitos de segunda dimensão. Ah, mas você não falou nada de greve, Rodrigo. Pois é, por isso que eu te falei que você precisa entender a matéria, porque nem tudo dá para a gente prever. Não tem como citar todos os direitos sociais para você, entende? Você tem que entender ali o sistema e raciocinar em cima da questão. Greve é direito do trabalhador, direito do trabalhador e direito social, logo, é segunda geração. D. A titularidade dos direitos fundamentais de terceira dimensão é sempre individual? Pessoal, terceira dimensão, a titularidade é individual? Não. A titularidade é o quê? É coletiva, é difusa. Exatamente uma característica dos direitos de terceira geração ou dimensão é que são direitos difusos, direitos de um número indeterminado de pessoas de maneira indivisível. E letra E. O direito à comunicação inclui-se entre os direitos fundamentais de terceira dimensão. Estava ou não estava lá nos direitos de terceira dimensão? Só você voltar lá no quadrinho. Comunicação. Estava lá sim. Meio ambiente ecologicamente equilibrado, direito à paz, direito à comunicação, direito do consumidor, autodeterminação dos povos, direito ao desenvolvimento. Estavam todos lá no nosso quadrinho, dentro dos direitos de terceira geração ou dimensão. Show de bola! Maravilha! O material dessa aula, Mari, está tanto na descrição desse vídeo quanto já está no canal do Telegram. No nosso canal do Telegram, t.me/canalgdc, para quem tem Telegram, tá? Eu posto lá o convite das lives e o material das lives, tá bom? Então, essa live de hoje, o material vai ficar lá. Aí você entra lá no canal do Telegram para ser avisado também sobre as próximas lives e receber os materiais. Inclusive, pessoal,
Amanhã é quarta-feira. Amanhã tem aula do professor André Maia, tá? É uma dica que fica aí para vocês. O André é o meu parceiro em direito administrativo. É o professor do gabaritando direito administrativo. O pessoal até falou aí, né, do tio Dedé no chat. Que brinca que é o tio Dedé. É o André Maia. É quem eu indico. Então, você tá aqui hoje perdido, primeira live. Galera, amanhã tem mais. Professor André Maia, 8 horas da noite, quarta-feira. Toda quarta, 8 horas da noite, direito administrativo. É uma boa. Queridos, fechamos aqui as três gerações que são as mais cobradas em prova. A maioria dos concursos somente cobram primeira, segunda e terceira geração. Só que a galera quer vender livro, né? Então, os professores começam a inventar. Aí, cada autor começa a inventar geração nova. Então, tem autor falando de quarta geração, outros de quinta, de sexta, de sétima geração. Já tem louco falando de sétima geração dos direitos fundamentais, para tu ver. Para quê? Quando eu fizer o meu livro, eu vou inventar a oitava. Vai que cola. Aí eu fico famoso, vai todo mundo me citar, né? E aí fica essa loucura. Cada um escreve uma parada diferente, fica uma zona danada. Cara, não era para ser cobrado em concurso. Porque não tem um posicionamento pacífico em relação à quarta, quinta, sexta, sétima geração. Mas algumas bancas vão lá e cobram. Pois é. E aí a parada complica. Não é isso? Então, vamos ver. Eu acabei que o meu slide aqui, por um acaso, ele não está na ordem bonitinha. A animação não ficou muito bem feita, não sei por qual razão. Eu vi agora aqui que a animação não está legal, então eu vou colocar o slide todo no quadro e vou explicar para vocês. Beleza? Porque eu acho que não dá nem para deixar em branco, né? Vou assim aos pouquinhos, deixa só aquele ali. Então, queridos, é o seguinte. Só para a gente finalizar essa nossa aula com chave de ouro, beleza? E a gente falar sobre essas dimensões, sobre essas gerações. E a colega perguntou, os direitos humanos têm ainda muito para evoluir? Sempre eles vão evoluir. Isso aqui não acaba nunca, né? A evolução dos direitos humanos é frequente. A questão, por exemplo, da identidade de gênero, da pessoa poder escolher mudar no registro civil, por exemplo, o sexo da pessoa, mudar nome, coisas que não existiam no passado. Hoje já são direitos fundamentais que estão surgindo. Então, os direitos fundamentais vão sempre estar em evolução, sempre estarão surgindo direitos novos. Beleza? Pessoal, um recado para vocês do Guru dos Concursos. Vocês conhecem o William Douglas? O William Douglas é o guru dos concursos. É o cara que foi o primeiro a escrever sobre como passar em concurso. Passou em primeiro lugar para juiz de direito, primeiro lugar para defensor público, primeiro lugar para delegado de polícia, vários primeiros lugares. É o maior especialista do Brasil na história sobre concurso público. Ele tem um recado para você de um minuto. Eu volto em um minuto. É só o tempo de eu pegar uma água aqui. Vê só. Olha aí o recado do William. Fala pessoal, aqui é o William Douglas, juiz federal, professor, escritor, e estou passando uma palavra muito rápida, recomendar o curso de Direito Constitucional do professor Rodrigo Menezes, que é um grande professor, alguém interessado, preocupado com os alunos, alguém que tem mostrado resultados muito concretos na preparação de pessoas para concurso público. Então, se você quer aprender Direito Constitucional, tem aí uma oportunidade imperdível. Fica aqui minha recomendação. A cachorrada aqui ficou doida! Os cachorrinhos aqui de casa... Aqui em casa, para quem já assiste a minha live sabe, né? A gente ajuda uma ONG e a gente recebe muito cachorro aqui para lar temporário. Inclusive, vocês podem conhecer, caso vocês queiram ajudar a ONG. E é uma ONG séria, tá? Minha esposa que tá à frente aí tudo. É Os Indefesos. Dá uma olhada lá no Instagram. Se você quiser ajudar apadrinhando algum cachorrinho, ou se você quiser adotar um cãozinho, a gente pega os cachorros de rua abandonados. E muitos vêm aqui para casa. Hoje está com 9 cachorros em casa, para você ter uma ideia. E aí a gente dá banho, dá vacina, castra, cuida. E ou coloca em lares temporários, que é uma ajuda muito importante também, quem pode ficar temporariamente até ser adotado, ou vai para adoção. Então aqui sempre tem 8 a 10 cachorros aqui em casa. Uma loucura, né? Aí eu abri aqui o estúdio para pegar água, vocês viram aí a latideira, né? Então, vamos lá, pessoal. Vira um recado do William? William é o cara, né? Que é a fera aí nesse mundo dos concursos. Então vamos lá, pessoal. Quarta geração dos direitos
e garantias fundamentais. Tem controvérsia, tem divergência. Uma corrente doutrinária, e a gente fala em corrente doutrinária quando tem assim, alguns autores que defendem um posicionamento, beleza? A corrente defendida pelo Paulo Bonavides e que alguns autores concordam, está relacionada aos direitos que surgem no final do século XX, início do século XXI, nessa transição ali do ano 2000. E ele diz que seria a globalização política da democracia, da informação e do pluralismo. Qual é o problema que você tem que tomar cuidado aqui? Com a palavra comunicação e informação. Por quê? Comunicação é colocado como terceira geração. Aí ele pega o direito à informação em si, né, como o direito individual de ter acesso a informações, isso já vem lá da primeira geração. Mas o cara resolve dizer que a globalização política da democracia, da informação e do pluralismo, o que ele quer dizer com isso? Ele quer dizer que o momento em que a grande maioria dos países do mundo realmente passam a vivenciar a democracia, o pleno acesso à informação e o pluralismo, que é o quê? É a diversidade de ideologias políticas, filosóficas, religiosas, etc., convivendo entre si. Pluralismo, uma sociedade plural, é aquela em que há a diversidade, como no Brasil. Você tem diversidade, diversas ideologias políticas, filosóficas, religiosas, mas as pessoas convivem entre si. Você está lá no bar discutindo política, discutindo religião, mas está lá tomando uma cerveja com um colega. Então isso é o pluralismo. E essa globalização, essa distribuição mesmo no mundo inteiro da democracia, informação e pluralismo, é claro que não é em 100% dos países, mas em 99% dos países do mundo, vem nesse final do século XX, início do século XXI, segundo Paulo Bonavides. Já Norberto Bobbio, que é um outro doutrinador, já defende uma outra corrente. Ele fala que os direitos de segunda geração são direitos de proteção diante da genética, biotecnologia e bioengenharia. Então ele fala que com a evolução da ciência, com o mapeamento do DNA, surge a necessidade de se protegerem diversos direitos relacionados a isso. Então, por exemplo, uma pessoa, já que está mapeado o DNA, ela pode ser clonada ou não, né? Até uma novela que passou aí novamente, que passou, né, na Globo, era o clone na época. E aí, pode clonar alguém? Não pode. Então, toda essa discussão ética envolvendo a genética, biotecnologia, bioengenharia, inseminação artificial, reprodução in vitro, né, pesquisa com células-tronco, tudo isso, todos os direitos relacionados a isso, que surgem no final do século XX e no século XXI, seriam direitos de quarta geração. No Brasil, por exemplo, tem a lei de biossegurança, que trata da pesquisa com células-tronco embrionárias, diz como é que é feito o descarte delas, se pode ter pesquisa com essas células ou não. Então, toda essa discussão envolvendo inseminação artificial, fecundação in vitro, alimentos transgênicos e tudo mais, está relacionada à quarta geração, segundo Norberto Bobbio. Então, pessoal, é o seguinte, se falar democracia, informação ou pluralismo, você vai jogar como quarta geração. Principalmente se eles vierem juntos ali. A democracia, informação e pluralismo, quarta. Genética, biotecnologia, bioengenharia, né? Proteção diante desses avanços genéticos, quarta geração também, tá bom? Esse mesmo cara aqui, que é o Paulo Bonavides, que fala da democracia, informação e pluralismo, né? A quarta geração seria o DIP, democracia, informação e pluralismo. Ele defende que na quinta geração seria o direito à paz mundial, à paz global. Então, realmente, no início do século XXI, a gente teria atingido, né, essa situação de paz mundial, né, uma ausência de perigo ali de uma grande guerra. E, cara, na verdade, eu acho que não tem nada a ver, né? Eu acho que, assim, direito à paz já se fala desde o final da Segunda Guerra Mundial, ligado à terceira geração. Então, não concordo com ele, mas já caiu em prova, já. Por isso que eu estou falando para vocês. Então, direito à paz tanto pode ser enquadrado como quinta geração, como terceira, dependendo da cabeça do examinador de qual autor que ele está seguindo. Então você tem que ficar ligado nessa parada aí, tá bom? Analisar ali as opções. E segunda corrente sobre quinta geração é do José Alcebiades de Oliveira Júnior. Esse camarada, ele fez um trabalho, uma monografia, defendendo o surgimento dessa quinta geração, que seriam direitos ligados à cibernética. O que ele diz é o seguinte: com a internet sem fronteiras no mundo, muitos países estão usando da internet para doutrinar
pessoas no mundo inteiro com a sua cultura, impondo, implementando a sua cultura em outros países. E muitas vezes a utilização da internet se dá de maneira nociva, causando prejuízos para a sociedade. E a proteção diante desses malefícios que a internet traz seriam os direitos de quinta geração, segundo ele. Então, defende novos direitos a partir do desenvolvimento da grande cibernética na atualidade, que está rompendo fronteiras e que gera muitos conflitos entre países. De fato, existem esses conflitos. E essa proteção diante desses conflitos advindos da internet, da cibernética, seriam direitos de quinta geração. Aí, pessoal, isso aqui estava só lá no livro, numa monografia isolada do cara. Aí um professor de direito constitucional, que foi membro de banca de concurso no Rio de Janeiro, resolveu colocar na prova de delegado da Polícia Civil do Rio de Janeiro uma questão na prova de delegado com essa teoria. Por quê? Por quê? Porque no livro desse professor, ele tinha citado o José Alcebiades de Oliveira Júnior. Então, o cara escreveu um livro e trouxe essa teoria que ninguém falava no Brasil. Ninguém. Não tinha nenhum livro falando. Só a tese de mestrado desse cara e o livro do professor, que eu não vou citar o nome aqui, do professor aqui do Rio de Janeiro. E esse professor, que só no livro dele mesmo, publicado aqui, tinha essa tese, ele pega na prova de delegado da Polícia Civil do Rio de Janeiro e cobra uma questão. Uma baita sacanagem, né? Tudo bem que a questão dava para você matar se você soubesse as três primeiras gerações, por eliminação até dava. Mas ele foi e cobrou essa tal dessa cibernética. E aí, a partir daí, o que acontece? Pô, caiu numa questão de prova. Aí começa todo mundo, nos livros, citar essa quinta geração da cibernética e aí passa a cair mais ainda em concurso. Entende como é que é o movimento? Muito louco, né? Mas assim, caiu duas, três questões de prova até hoje, muito pouca coisa. Mas é bom você saber. Aí alguns autores falam de sexta geração, sétima. Mas, cara, assim, sexta e sétima, eu vi até hoje uma questão de prova. Então, assim, muito pouco relevante. Não vou entrar nesse detalhe aqui com vocês. Tá bom? Vamos lá, então, pessoal. Vamos só até a quinta, que é o que é relevante mesmo, tá? Sexta, sétima, oitava, né? Até a oitava, pessoal falando direito à água potável, etc. Pessoal, não vamos entrar nessa viagem. Combinado? O colega botou o Guedes, né? Uma prova de procurador municipal. Dentro dos direitos de quarta geração. Aí tinha lá a letra A, meio ambiente, obviamente está fora. B, democracia direta ao pluralismo e à informação. De fato, essa letra B seria a melhor, tá? Mas a prova está mal formulada. Ele está misturando um pouco esses conceitos aí, Guedes. Não sei se a questão era exatamente assim como você postou aí pra gente, tá? Mas vamos lá, pessoal. Questão 9, olha aí. Uma questão de agente penitenciário, uma prova de nível médio, tá? Da banca FEPESE. E olha o que ela diz. A quarta geração de direitos é marcada pelos avanços sociais? Não, pessoal. Avanços sociais está ligado aos direitos sociais, que é o quê? É a segunda geração. Falou em direitos sociais, avanços sociais, pessoal, segunda geração. B. As liberdades políticas e civis, direitos políticos e direitos civis, marcam a segunda geração? Não. Direitos civis e políticos são direitos de liberdade, primeira geração, certo? C. A terceira geração de direitos constitui direitos de igualdade? Não, igualdade a gente viu que está ligado ao quê? À segunda geração. D. Os direitos de fraternidade, como o progresso e a paz, são elementos dos direitos de primeira geração? Veja que ele coloca fraternidade como progresso e paz. Ele coloca a paz dentro da fraternidade, que seria o quê? Terceira geração. Aqui ele não usa a teoria do Paulo Bonavides da quarta geração, da paz como sendo quinta geração. Não, ele usa a paz como terceira, junto com o progresso, com o desenvolvimento, que são direitos de solidariedade e de fraternidade, que é o que a maioria dos autores coloca mesmo. E letra E. A quarta geração de direitos é ligada aos direitos tecnológicos, como o direito de informação. Aí, veja só, direito de informação, realmente, você tem aqui no Paulo Bonavides informação como um direito ligado à quarta. Agora, direitos tecnológicos, você tem biotecnologia, bioengenharia e tal, que já é um conceito de outro autor. Quer dizer, ele fez uma confusão danada,
né? Confusão danada, porque quarta geração ou está ligado à democracia, informação e pluralismo, ou essa questão da genética, biotecnologia e bioengenharia, que é um outro posicionamento. Então, a banca fez uma salada danada aqui, mas por eliminação, você vê que essa é a opção menos pior. Mas é assim, é uma banca ruim, não é uma banca que dá para usar muito como referência, não foi uma prova muito bem feita, tá? Mas o ponto-chave aqui era eliminar mesmo, e é um pouco incoerente, porque para uma banca que fala que o direito à informação é quarta, a paz seria quinta. Tudo bem que essa aqui está errada, né? Mas ele coloca ali na fraternidade, junto com paz. Então, assim, não foi uma questão muito feliz, não foi uma questão muito bem feita, tá bom? Questão 10. Os direitos fundamentais e a sua evolução ao longo da história podem ser divididos em gerações ou dimensões. Assinale a alternativa incorreta. Prova de nível médio da banca IBFC, que faz muitos concursos aí pelo Brasil. Tá, o colega perguntou, né, sobre a Polícia Civil. Cada estado brasileiro tem a sua própria Polícia Civil e cada um escolhe uma banca diferente. Tá bem? Inclusive, essa banca que eu citei de delegados foi uma prova lá no ano de 2005, se eu não me engano. Tem muito tempo que caiu uma questão sobre isso. Tá? Depois foram outras bancas diferentes. Cada vez é uma banca. Ah, primeira geração ou dimensão está ligada às liberdades negativas. Primeira geração, liberdade negativa. Gera um dever de não fazer para o Estado, né? Liberdades clássicas que enfatizam o princípio da liberdade. Faz sentido? Primeira geração, liberdade negativa, enfatiza o princípio da liberdade, configurando direitos civis e políticos. Caramba! Primeira geração, liberdade negativa, direitos civis e políticos. Está perfeita. Surgiram nos finais do século XI e representavam uma resposta do Estado liberal ao absolutista. Realmente, os direitos de primeira geração vieram como uma resposta do Estado liberal ao Estado absolutista. Aquele Estado absolutista acaba e vem o Estado liberal. Estaria tudo perfeito se não fosse o século XI, pessoal. Realmente, o erro está no século, porque foi no final do século XVIII. Ah, Rodrigo, tá de sacanagem que o erro da questão, e por isso é o gabarito letra A, que o erro da questão foi o século. Foi. Eu acho um absurdo isso. Mas foi. Agora, você confundir final do século XVIII, 1700 e pouco, né, com o século XI, galera, não dá. Aí, realmente, assim, é uma falta de conhecimento da evolução histórica muito grande. Tudo bem que na hora da leitura ali você passa rápido. E aí, já viu, né? Você pode cair na pegadinha, mas... realmente, eu foi isso aí. B. A Revolução Industrial foi o grande marco dos direitos de segunda geração, que se relacionam com as liberdades positivas, reais ou concretas. Pessoal, eu não cheguei a mencionar especificamente a Revolução Industrial, mas eu falei para vocês o seguinte, que as grandes indústrias começaram a crescer e explorar os trabalhadores. Então, a Revolução Industrial, ela influenciou, sim. Isso aqui não está 100% certo, não. Não foi um grande marco dos direitos de segunda geração a Revolução Industrial. Até porque a primeira Revolução Industrial foi em 1700 e blau. Então, assim, isso aqui também não foi uma coisa muito certa da banca, não. Tá? Ficou meio esquisito. O principal da segunda geração foram os movimentos de revolução trabalhista. As revoluções trabalhistas no início do século XX. Foi a segunda revolução, porque teve duas revoluções industriais. A segunda revolução industrial... que teve mais relação com isso, né? Então, sim, o examinador não foi muito, muito feliz aí. Mas a questão é, segunda geração, tá ligada à questão do trabalho, à questão industrial, sim, e são liberdades positivas, reais ou concretas, assegurando a igualdade material entre o ser humano. A ideia qual é? Todas as pessoas devem ter igualdade de oportunidades, então o Estado vai ter que agir positivamente, por isso liberdades positivas, reais, concretas, exigem um fazer estatal para assegurar esses direitos, que são os direitos sociais, econômicos e culturais, os direitos de segunda geração. Tá? Então, isso aí a banca considerou certa. Na letra C, os princípios da solidariedade ou fraternidade são características dos direitos de terceira geração, primeira liberdade, segunda igualdade, terceira fraternidade. É isso aí. Sendo atribuídos às formações sociais que protegem os interesses de titularidade coletiva ou difusa. Então, terceira geração são direitos difusos, coletivos, são de um número indeterminado
de pessoas, não se destinando especificamente à proteção dos interesses individuais. É, o objetivo não é proteger especificamente um direito individual, é de todos, de um grupo ou um determinado Estado, mostrando uma grande preocupação com as gerações humanas presentes e futuras. Realmente, é a ideia de fraternidade e solidariedade é proteger a própria existência da humanidade, né, de forma saudável, meio ambiente, por exemplo, para a presente geração e para as futuras. Ok, tá certinho, tá ligado à terceira geração mesmo. D. Os direitos fundamentais de quarta geração ou dimensão são decorrentes da evolução da engenharia genética. Então veja que aqui ele está adotando o posicionamento do Norberto Bobbio, que é justamente da genética, tá? Que aqui no Brasil a ministra Helena Calmon, que sempre cita também, relacionados à manipulação do patrimônio genético, processo que pode colocar em risco a existência humana. Tá certo, é um posicionamento de um dos autores relacionados à quarta geração. É, alguns doutrinadores consideram a evolução da cibernética e tecnologias tais como realidade virtual e internet direitos de quinta geração ou dimensão também, tá? Correta. Aí a banca adotou o posicionamento na letra E do José Alcebiades de Oliveira Júnior, que eu te falei, que estava naquele livro do professor aqui do Rio, que colocou na prova de delegado, e aí depois disso começou a cair em outros concursos. Bom, questão 11. De acordo com Freire e Mota, a Constituição expressa uma preocupação extrema com a dignidade da pessoa humana e com a sua preservação. Este seria o desejo por uma sociedade mais justa e solidária. A ética, assim, representa o respeito ao direito do próximo. Nesse sentido, o impacto das novas tecnologias em rede sobre os direitos fundamentais representa um fator específico dos direitos de... Presta atenção. Ele fala que a Constituição tem uma preocupação extrema com a dignidade da pessoa humana, com a preservação dessa dignidade, uma sociedade mais justa e solidária. Ok. A ética, assim, representa o respeito ao direito do próximo. Então, ser ético é respeitar o direito do próximo. Tá bom. Mas ele pega e diz o seguinte, ó. O impacto das novas tecnologias em rede. O que que é nova tecnologia em rede? O que que é isso, novas tecnologias em rede? Ele está falando da internet? Ele está falando da cibernética? Isso é um fator específico de que direitos? Internet e cibernética. Pessoal, justamente esse livro aqui, ó, já apareceu aqui, eu não tenho como negar, né? Que é do professor Silvio Mota, que é um professor exemplar, excelente, de direito constitucional, grande professor, né? Só que, ao meu ver, ele errou muito feio ao trazer um posicionamento isolado. Não é que ele errou feio ao trazer um posicionamento isolado no seu livro. Eu acho que ele errou ao colocar isso numa prova de concurso, né? Eu acho que é antiético. Se eu tenho um posicionamento no meu livro que não tem na maioria dos livros, eu pegar e colocar isso numa prova de concurso, eu acho que isso não é legal com os candidatos. Nesse ponto, eu sou contra o Silvio Mota. Mas ele é um grande professor de constitucional, sem dúvida alguma. E aí a banca pegou e citou o livro dele. Pegou a questão do impacto nas tecnologias de rede e justamente ele fala da questão da cibernética como sendo direito de quinta geração. Como a gente viu aqui, ó. Cibernética está aqui, ó. É o posicionamento de José Alcebiades de Oliveira Júnior e que é citado no livro do Silvio Mota. E por isso, a banca deu como gabarito a letra B de bola. Show? E por fim, são direitos de quarta geração, o direito à democracia, o direito à informação e o direito ao pluralismo. O famoso DIP, direito a democracia, informação e pluralismo. Quem é que cita isso? É o Paulo Bonavides. O Paulo Bonavides coloca realmente como quarta geração? Sim, como quarta geração. Então, vê que a banca CESP adotou o posicionamento do Paulo Bonavides. E a questão 12 está corretíssima. É uma das posições em relação à quarta geração. Veja que há divergência. Veja que, num determinado momento, quarta geração é informação, pluralismo e democracia. Em outro momento, a quarta geração está ligada
a manipulação genética, depende de qual autor que a banca vai seguir naquele momento. Então é importante que você saiba as teorias certas para poder aplicar na hora da prova. E aí, o que vocês acharam da aula? Coloca aí em algumas poucas palavras o que representou para você. Se você gabaritou, se conseguiu acertar todas as questões ou se acertou a maioria, conta para mim que eu vou ficar muito feliz de saber. E, queridos, é o seguinte. Semana passada, eu fechei as matrículas do Gabaritando Direito Constitucional, que é o meu treinamento completo. Deixa eu até explicar para vocês aqui. O Gabaritando Direito Constitucional, ele está com lista de espera. Se você quiser o treinamento completo Gabaritando Direito Constitucional, que eu pego a Constituição de A a Z, começando no módulo básico, direito do zero, para quem nunca viu direito na vida, e vou aprofundando, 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 como a gente aprofundou nessa aula, você entra no gabaritando.com.br e se cadastra na lista de espera. O que vai acontecer quando você entrar na lista de espera? Alguém da minha equipe vai falar contigo. Você, se você não conhece o curso ainda em detalhes, pede a eles o vídeo explicativo do curso, eles vão te dar o vídeo explicativo do curso e você vai ficar lá na lista de espera. Se surgir alguma vaga, eles vão informar para você. Qual é a vantagem do Gabaritando Direito Constitucional? Cara, é um curso completo de A a Z. Vem junto o treinamento Mente de Aprovado, que é com técnicas de estudo para você saber exatamente como se preparar para concurso, como estudar da melhor maneira, montar seu plano de estudo, tem uma planilha para você planejar todo o seu estudo. E tem também treinamento para reprogramação de crenças, mudança de mindset, de mentalidade, para você abandonar tudo aquilo que está te travando em relação à sua aprovação. Então, galera, muito, muito, muito bom. Top demais. Só que o Gabaritando Direito Constitucional, ele não é barato. Na verdade, ele é barato para tudo que ele proporciona, mas não é barato para a condição financeira de muitas pessoas. Então, para quem não tem condição financeira de investir no Gabaritando Direito Constitucional, eu estou disponibilizando uma oportunidade única e exclusiva. Que oportunidade é essa? É de participar de um outro curso meu, que é mais enxuto, que é o Direito Constitucional Essencial. Ele não cobre o conteúdo de todos os concursos públicos, ele vai cobrir o conteúdo de alguns, como DPEM, INSS, Polícia Federal e Rodoviária Federal, para policial, alguns cargos da Polícia Civil do Rio, Polícia Civil do Paraná, Polícia Civil DF, etc. Então ele tem um conteúdo menor. Ele pega principalmente a parte de introdução ao direito constitucional e direitos e garantias fundamentais. E alguns outros tópicos isolados. Mas a parte de direitos e garantias fundamentais, que a gente viu na aula de hoje, por exemplo, só direitos e garantias fundamentais são cerca de 40 horas de aula. Bem detalhado, ponto a ponto, com muitas questões para você realmente aprender e gabaritar de vez. Se você não tem condições de entrar no Gabaritando Direito Constitucional, esse deve ser o seu primeiro passo. E depois você pode fazer o upgrade para o Gabaritando Direito Constitucional. E qual é a grande oportunidade? Preste atenção. O Direito Constitucional Essencial custa R$ 497,00. Mas somente para quem estiver no grupo VIP, na quinta-feira, eu vou dar uma super oferta, um super desconto. Eu vou revelar amanhã de manhã esse desconto. Na verdade, eu vou revelar agora. Eu vou contar para vocês. Vai custar R$ 297,00. Mas esse valor vai ser somente na quinta-feira, para quem estiver no grupo VIP. Você vai poder dividir isso em 6 vezes no cartão, vai poder pagar no boleto. Então, cara, você, por R$ 297,00, teu direito constitucional essencial com 60 horas de direito constitucional, partindo do zero, o que você vai aprender ali vai transformar o seu resultado nas provas de direito constitucional. Então você precisa entrar no grupo VIP. E para entrar no grupo VIP, você precisa entrar lá no JoinZap, tá aqui, ó, .app/DCEVIP. Eu vou colocar agora, aqui no chat, o link do grupo VIP. E eu quero que vocês digam para mim quem tá no grupo VIP já. Quem já tá, bota. Eu sou o VIP. Bota aí que eu quero saber quem vai entrar no Direito Constitucional Essencial e quem não for entrar no Direito Constitucional Essencial porque já está no GDC, bota aí eu sou o GDC. Então, quem já é GDC, se aparece aí, fala para mim, para eu saber. Então, bota aí, ou você bota aí eu sou VIP ou sou GDC. Se você nem entrar no grupo VIP, nem entrar no GDC, tá tudo certo. Você pode ficar só assistindo aula gratuita. Só que pensa o seguinte, o seu resultado vai ser do tamanho do teu comprometimento. Se você não está comprometido em investir no seu estudo, provavelmente seu resultado não vai ser o melhor resultado que você pode alcançar. A concorrência em concurso hoje é muito grande, não está fácil. Se você não estiver preparado com os melhores materiais e se você não tiver a melhor dedicação, não vai dar, galera.
E hoje muita gente fica assim, ah, Rodrigo, mas eu não tenho dinheiro, eu não tenho condições. Se você não tem dinheiro hoje para investir no seu estudo, como que você vai aprender para passar no concurso e passar a ter dinheiro? Aí a pessoa não tem dinheiro, não se prepara bem, aí não passa no concurso e aí não vai ganhar mais dinheiro. E continua sem dinheiro e continua sem ter como investir. Você fica no ciclo vicioso. Eu não passo no concurso porque eu não tenho dinheiro. Eu não tenho dinheiro, eu não passo no concurso. E quando que você vai quebrar isso? A hora que você arrumar um jeito de financiar o seu estudo. Ou pegando emprestado com algum amigo, com algum colega, com algum parente, pedindo alguém para te financiar isso. Tá? Você tem que dar o teu jeito. Agora, se você não conseguir investir em bons materiais, desculpa, mas a chance de você passar em concurso é muito pequena. A galera que está estudando com material bom, já está brigando para poder conseguir uma vaga. Você imagina o cara só estudando com live gratuita na internet. Não dá, galera. Essa live é para te ajudar? É, mas ela vai te ajudar. Só que ela não vai resolver o teu problema. Você pode assistir todas as minhas lives, você vai ter todo o conteúdo para gabaritar direito constitucional? Não, não vai. Você pode assistir as lives de um monte de gente gratuita na internet que vão te ajudar. Mas não tem como você competir com um cara que está seguindo um método sequencial com um conteúdo completo e de qualidade. Então, bota a mãozinha na tua cabeça. Pensa direitinho, vê o que você quer para a tua vida. Porque se você quer realmente passar em concurso, você tem que estar do lado de cá. Olha a galera falando aí, ó. Olha aí, pessoal. Muita gente do GDC aí. Pessoal VIP. Dáurio, ó, aguardo você no Direito Constitucional Essencial, Dáurio. Dáurio botou aí que é VIP. Natália, aguardo você no Direito Constitucional Essencial também. Marcos do GDC. Fala, Marcos. Tudo bom, Marcos Cirino? Ronaldo, aguardo você no Direito Constitucional Essencial, hein? Ronaldo é VIP. Olha aí, Sharon, é sempre GDC, show de bola. Débora já é GDC, Márcia sou VIP, Adalgiso, que legal, tá aí comentando também. Isabete, sou VIP, Luciene, sou VIP. É isso aí, galera, quero ver vocês no grupo VIP. Lá no grupo VIP, vocês podem tirar todas as dúvidas antes de se matricular. Então entra no grupo VIP, pergunta, Rodrigo, esse curso é pra mim mesmo e tal? Cara, se não cobrir o conteúdo total do teu concurso, já vai ser o primeiro passo, você já vai aprender muita coisa. E depois você pode só pagar a diferença e subir para o gabaritando direito constitucional. É uma opção boa. Olha aí a galera do GDC aí também, maravilhosa. Olha aí o Newton. Olha aí a Márcia, Ronaldo. Show de bola. Adriana, sou VIP. Adílio, melhor professor do mundo. Obrigado pelo carinho. Sandro, obrigado também. Olha aí, Ítalo. O pai permitiu entrar no grupo VIP. Galera, tem muita gente que não quer pedir ajuda para ninguém. Cara, às vezes, tudo que as pessoas que estão próximas de você querem é uma oportunidade de te ajudar. Meu pai me ajudou a estudar para concurso. E hoje, ele tem orgulho de falar que me ajudou. Ele não joga na cara, não. Né? Tem gente que pensa, ah, mas depois vai ficar jogando na cara aquele que me ajudou. Cara, não é assim a vida, não. A vida, a gente não é isolado no mundo. A gente precisa de ajuda sempre. Então, cara, hoje ele é muito orgulhoso de dizer, pô, eu ajudei o Rodrigo a ajudar para concurso. Foi eu que ajudei ele nos estudos, na época que eu fiz curso preparatório. E eu tenho certeza de que se você correr atrás, você também vai encontrar alguém. Quando os alunos entram na minha turma, eu peço para eles dizerem se alguém ajudou eles a entrar na turma. 30% dos alunos do GDC tiveram ajuda financeira de alguém. E as histórias são as mais diferentes possíveis. Né? Um teve a ajuda da irmã, outro do pai, outro pegou emprestado no banco dinheiro para poder estudar para concurso e investiu realmente na preparação. Pessoal, tem gente que estoura cartão de crédito para comprar roupa, para comprar bolsa, estoura cartão de crédito para beber, para noitada, para tudo mais. A pessoa não pode usar o cartão de crédito para comprar curso. Porra, é tudo questão de prioridade na vida. Onde que você está botando a tua prioridade, onde você está botando a sua energia, onde você está botando o teu dinheiro? Isso vai refletir o resultado que você vai ter daqui a algum tempo. Ah, Rodrigo, então só dá para passar se eu estudar com você? Não. Só que você tem que comprar bons cursos, seja o meu ou de outro professor. O que não pode é você ficar na ilusão de que vai estudar de graça e que vai conseguir passar em concurso, tá? Valeu, Sandro, Maria José, VIP. Olha aí a galera aí no grupo VIP, show de bola. Muito top. Boa noite, sou VIP, show. Olha aí, Guedes também. Já tem o essencial, olha aí, show de bola. Renato, que legal. Charlie, meu cachorrinho, apareceu na aula, né? Bom, queridos, eu quero agradecer demais a presença de vocês. Parabenizá-los por ficarem até agora. Veja, 10h40 da noite. A gente teve aqui 2h30, 2h40, na verdade, de live com conteúdo que eu espero que você tenha gostado, que a galera aí gostou pra caramba. E eu aguardo vocês na turma. Ou toda segunda-feira, às 8h da noite aqui na live. Tá bem? Beijo no coração. Antes só de finalizar, colocar aqui pra vocês alguns depoimentos de alunos do GDC, fazem parte da nossa família. Dá uma olhadinha aí só. Constitucional passou a ser um grande diferencial que eu tinha. Eu comecei a gabaritar as provas. Gabaritei todas as questões de direito constitucional. Eu gabaritei a prova de direito constitucional. De antemão, constitucional, acertei tudo nas duas provas. Qualquer prova que eu fizesse, direito constitucional, eu gabaritava.
Minha base em constitucional era péssima. Aí fui fazer concurso, eu via que a minha nota nos concursos em constitucional era bem baixa, porque eu tentei alguns durante a faculdade, né? E eu falei, não, agora que eu vou estudar definitivamente para concurso, é o que eu quero, eu preciso dar um jeito nisso, né? É uma matéria base dos concursos. Eu falei com você numa transmissão aqui sobre um concurso da FUNRIO, te perguntei sobre o meu cronograma, o cronograma aqui do curso, acho que foi em abril ou maio, não me recordo exatamente. E E aí? aí o resultado agora, no fim de novembro, eu passei, graças a Deus, foi sétimo lugar lá da Assembleia Legislativa de Roraima, que é o estado para onde eu estou tentando ir. Na hora eu nem acreditava. Eu fiquei assim, nem respirava direito. Fiquei um segundinho sem respirar, para ser sincera. E tá todo mundo muito contente, até porque a minha grande vontade era voltar para Roraima, né? Eu morei muito tempo lá e meu namorado também mora lá. Finalmente chegou a hora. E eu só tenho a agradecer, assim. Realmente foi um investimento e o melhor que eu poderia ter feito. Meu nome é Matheus, Matheus Andrade. Hoje eu tenho um canal no YouTube aí falando sobre concurso. Mas, assim como você, que pode estar assistindo esse vídeo aí, também fiz aquele trajeto até as aprovações do concurso. E nesse meio do caminho aí conheci o Rodrigo Menezes. Tive acesso a ele a um cursinho, né, que ele lecionava. E sem dúvida foi um diferencial para mim, para eu aprender constitucional. E aí depois vieram, graças a Deus, seis aprovações em concurso: Seis duas em primeiro aprovações. lugar, cargo de analista, cargo de fiscal. Então sou muito grato. Então se você está assistindo aí, cola no Rodrigo Menezes para aprender constitucional, que sem dúvida vai fazer a diferença para você. Galera, assim como eles conquistaram o cargo público, eu tenho certeza de que você também pode conquistar. Aguardo você ou no Gabaritando Direito Constitucional ou no Direito Constitucional Essencial. Beijo no coração, bom descanso. E até a próxima aula. Tchau, tchau! Eu sou a Áurea Lima, de Manaus, Amazonas. Sou formada em licenciatura plena em matemática. Em 2007, eu resolvi estudar sozinha para concurso público. E nesse mesmo ano, eu me inscrevi para o concurso do Ministério Público do Estado do Amazonas e não obtive aprovação. Em 2009, eu me inscrevi para o concurso do Instituto Federal do Amazonas. E fui atrás de material gratuito na internet. Foi quando eu vi um vídeo do professor Rodrigo Menezes. Eu fiquei tão encantada com a didática do professor, da forma de como ele passa o conteúdo. Ele realmente domina o conteúdo e sabe passar para qualquer pessoa leiga. E tão fácil o aprendizado, a assimilação, que eu passei no concurso do IFAM. Eu fui aprovada em décima colocação. E em 2011 eu tomei posse no cargo. E depois de 2011 eu não estudei mais, eu me acomodei. Só que em 2017 eu resolvi mudar e voltar a estudar para os concursos, para almejar um concurso no cargo de nível superior, para qualquer tribunais ou Ministério Público. E eu procurei os vídeos do professor e somente em 2018 eu descobri que ele tinha um curso de Direito Constitucional para concursos. É o Gabaritando Direito Constitucional. Então, em 2018 eu comecei a ver as lives, participar dos encontros. E no final não me matriculei, pois estava financeiramente ruim. E me arrependi muito, pois eu sei o que eu estava perdendo. Então tentei voltar atrás, mas não consegui. A turma já foi fechada e eu fiquei de fora. Então em 2019, o professor mandou um e-mail avisando que ia abrir uma nova turma de Direito Constitucional. Então não perdi a oportunidade. Ainda estava financeiramente ruim, porém eu aproveitei e parcelei em 10 vezes o curso, mas eu me matriculei e fiquei estudando. Após 6 meses de estudo, eu fiz uma prova aqui do TJ do estado do Amazonas. Eu também não fui aprovada, mas eu acertei as 10 questões do direito constitucional da banca CESP. Então, assim, a minha evolução
e eu vou continuar estudando, ela é muito gratificante. O meu desempenho foi muito bom para quem passou muitos anos, 10 anos sem estudar, voltar a estudar e ter gabaritado o direito constitucional. Não foi chute, foram questões marcadas conforme o conhecimento que adquiri no curso. E assim, eu recomendo para você o curso do professor Rodrigo Menezes, Gabaritando Direito Constitucional, pois se você quer aprender direito constitucional, se você quer prestar concurso público, e eu realmente recomendo Gabaritando Direito Constitucional, pois ali você aprende, seja você formado em qualquer área. Esse curso realmente é muito bom.